Muito boa noite a todos. Vamos começar a nossa 20ª sessão de Hell's Vengeance, a primeira sessão do ano de Hell's Vengeance, né? Jogamos 19 sessões em 2016 e essa é a primeira em 2017. Para começar, eu vou fazer uma recapitulação não tão breve assim da história que a gente está atualmente na campanha. Bem, os jogadores, essa campanha aqui de Hell's Vengeance, os jogadores eles são malignos, são personagens malignos que são os vilões da campanha, na verdade. Os mocinhos, que são os NPCs do mestre dessa vez, estão tentando libertar um reino de um governo diabólico. E eles, os jogadores, que são os vilões, estão tentando impedir os mocinhos de fazerem isso. Bem, atualmente na campanha, os jogadores eles estavam, há algumas semanas atrás, em tempo de jogo, trabalhando para esse cara aqui. Esse cara aqui, o Arquibarão Dalerus Fex. Então ele meio que contratou os jogadores para serem meio que os braços fortes da lei dele na cidade onde ele dominava, né? E eles fizeram um excelente trabalho, mataram todo mundo, botaram fogo nas pessoas e tal. E devido a esse excelente trabalho deles na cidade, ele recomendou eles para essa pessoa aqui, que é um Field Marshal, um marechal de campo. Né, um cara da alta patente do exército aqui de Kyriax, que é o Belino Jaguar. Então ele basicamente falou, essa galera aqui é ponta firme, são bons, conseguem cumprir as ordens à risca, conseguem resolver tudo. E esse cara aqui então resolveu chamar vocês para a organização Truni, que é uma espécie de grupo especial de espiões e outros tipos de agentes que trabalham diretamente para a coroa de Kyriax, que é a casa Truni. Vocês foram introduzidos essa organização, né? E ele deu a missão de vocês irem até Cantária, que é essa cidade que tá aparecendo aqui atrás no mapa do Roll20, tá vendo? Vim até Cantária tirarem os governantes atuais da cidade, que são a Glorious Reclamation, que é aquela ordem de paladinos que tá tentando libertar aquele Axis. Então a missão de vocês era infiltrar-se nessa cidade e tomar a cidade de volta para aquele Axis, né? Expulsar os paladinos daqui, expulsar o Glorious Reclamation daqui. E vocês vieram aqui disfarçados, né? As imagens que vocês estão vendo aqui na parte de baixo aqui do Roll20, né? Da stream, são os disfarces deles, não são as imagens reais deles. Eles são bem mais malignos do que isso. Então eles estão aí disfarçados com suas imagens, pessoas boazinhas, cruzados de Omedai, da cidade, né? E aqui em Quintargo, desculpa, Cantária, cidade onde vocês estão agora, eles conseguiram algumas coisas. Entre elas, alguns itens, viram a caneca da discórdia, ou a garrafa da discórdia, né? Que é um item que quando você abre ele, ele exala uma fumaça tóxica, faz as pessoas em volta ficarem loucas e começarem a se agredirem, ficarem totalmente fora de si. Fizeram uma quest aí pra alguém na cidade e ele deu essa garrafa com prêmio pra vocês. E também conseguiram o Cinderbus, que é esse martelo aqui em chamas, que desprende algumas cinzas. Ele pertencia ao antigo ferreiro da cidade, que era um devoto de Moloch, que é um archdevil, né, um demônio, um diabo muito forte, relacionado com forja, fogo e coisas assim. E ele era, tipo, o melhor amigo do clérigo da cidade, que é o clérigo de Omedai da cidade. Então, quando a cidade virou a casaca, né, deixou aquele axe pra trás e se juntou a Glorious Reclamation, eles lutaram, né, o ferreiro da cidade com o clérigo da cidade, e o clérigo acabou matando o seu melhor amigo, que era o ferreiro, que era um devoto dos diabos. E vocês acabaram encontrando esse martelo perdido numa caverna cheia de cogumelos aí. Além disso, vocês encontraram também uma série de aliados ou possíveis aliados da cidade. A primeira aliada ou possível aliada é essa mulher aqui, a Loredana Viorica. Ela também é um membro da organização Turno como vocês, né? Ela compartilha esse segredo com vocês. E era dona de uma taverna da cidade. E era uma mulher bastante estranha, assim, sabe? As pessoas... Tipo, ela não é muito simpática. Bota estranha nessa porra. Vocês podem perceber que ela não é muito simpática. Mas, mesmo assim, o clérigo da cidade, cara, é caidinho por ela. Tipo, é o amor da vida dele, sabe? O pessoa importante da cidade. E ela é uma aliada estranha, mas pode ser útil. Depois dela, tem essa criatura aqui, um Ukubat, é um Tinder Devil. É um demoninho, né, basicamente, que ajuda a
conduzir as forjas do inferno. Ele era meio que uma espécie de aliado, família, né, do ferreiro da cidade, que morreu, né, que foi morto pelo clérigo. Ele tava perdido lá na forja, sem amigos, sem nada pra fazer. Vocês foram até lá e acabaram cooptando ele pra grupo de vocês. Tem também o Linton. O Linton, à primeira vista, é simplesmente um gordinho gaguinho que era o alquimista, o médico da cidade. Mas depois de muita investigação e muitas quests e muitas descobertas, chega à conclusão que, na verdade, ele é a cabeça de uma rede secreta de Faceless Stalkers que tem aqui na cidade. Faceless Stalkers são criaturas que conseguem mudar a aparência física deles para parecer outras pessoas. E o Linton é, digamos assim, o líder deles. Então, vocês, tipo, ele também não está feliz com a Glacier Church tomando a cidade. É perigoso para ele, para o povo dele, a zelosidade deles, né, em combater o mal. Então, ele também está querendo expulsar eles da cidade e vocês formaram uma espécie de aliança proveitosa para ambos. Assim, só para corrigir, eu já desconfiava dele desde o começo, tá? Tem um tapa na mão dele desde o começo, né? Tira essas patas. E o outro possível aliado que vocês podem ou não conseguir, vocês não conseguiram ainda, mas ela é de potencial, é a Zara Orseliani, que é basicamente uma Hell Knight que está presa aqui na cidade. Ela estava de passagem na cidade quando a Glacier tomou a cidade. Como ela, teoricamente, é contrária à medalha, etc., ela foi presa e está numa cela de luxo aqui na cidade, querendo sair, querendo se vingar a todo custo. Então ela pode ser uma aliada potencial. Sim. Vocês também identificaram quem são os principais... Como posso dizer? Os principais elementos da Garota Reclamation aqui na cidade. Seriam os seus maiores inimigos, digamos assim. As pessoas que vocês deveriam derrotar. Bem, o primeiro e mais importante é o Opian Nivelindor. Ele era o padre da cidade, né? O pastor de mais alto nível da cidade aqui. E quando a Garota Reclamation chegou na cidade, ele se aliou a eles assim de primeira. Quando eles foram embora com o exército deles, né? Deixaram apenas algumas células aqui. Deixaram ele como o atual líder da cidade. Então ele é um homem extremamente piedoso, extremamente bondoso, né, extremamente leal com as pessoas, apaixonado pela Viorica, né, pela Loredana, e tá aí liderando a cidade. Ele é provavelmente a pessoa mais forte da cidade no momento, em questão de devoção e Almedai e de poder. Fora isso, existe esse wizard aqui, o Feydraff Zane. Ele também é um membro da Galaxy Planation, né? E ele é um mago, né? E atualmente ele tá administrando a mansão Nolicopolos, que é o nome da mansão onde morava a família Nolicopolos, que são os líderes de fato da cidade, né? A casa nobre de Keliax que comandava a cidade. E ele é um mago extremamente introvertido, que fica o tempo todo estudando os seus pergaminhos, as suas anotações, e quase não fala com as pessoas de fora. Ele tá totalmente lá, enclausurado na mansão. Pouco fala com pessoas de fora. Fora isso, tem a Jalila, que é uma monge, que teve toda a pele dela tatuada com escritos sagrados da fé de Almedai. E ela atualmente é a carcereira, né, a responsável máxima pela Coração Penitente, que é a prisão aqui em Cantária, onde todas as pessoas que são fiéis aos Trune, inclusive aquela Hell Knight que eu mostrei mais cedo, estão atualmente localizados. Então ela é a pessoa que tem a chave da prisão, basicamente. E ela ficou super amiguinha do Dalek, né? Porque ela só tem amigos intelectuais que gostam de falar, que gostam de discursar e rezar. Ela nunca tinha um amigo que gostava de fazer acrobacias, como ela gostava também. Aí o Dalek faz umas acrobacias lá, ela ficou amiguinha dele. E, por último, alguém descobriu na última missão, é esse cara aqui. É o Victor Scave. Ele é um Arpriest de Almedai, que é, digamos assim, o braço direito do Nivelindor, sabe? Ele é o segundo em comando da Igreja de Almedai. E ele é um Arpriest que não gosta de falar, mas gosta muito de bater nas pessoas. Não tem dom com as palavras, mas sabe manejar bem a sua... Como chama essa arma mesmo? Sua flail, obrigado. Bem, fora isso, tem alguns outros NPCs na cidade que não são nem aliados, nem inimigos a princípio. Bem, um deles, que vocês já conhecem bem, é a Jana. Pô,
é a outra taverneira da cidade, né? A rival da Loredana. Mas ela é, assim, um amor de pessoa. Completamente boazinha, que ajuda todo mundo. Tipo, é um amor de pessoa. Dirige outra taverna. Ela é meio... gosta de cantar, gosta de escrever poesias. Ela é uma pessoa totalmente assim, sabe? Muito... como posso dizer? Um amor de pessoa, uma flor de pessoa. A outra pessoa, que também é um potencial, um único pessoa importante, que não é necessariamente um aliado ou um inimigo, é esse anão aqui, o Durval Miskarski. Ele é o líder da Guilda do Trabalho. É uma espécie de sindicato, digamos assim, onde as pessoas vão lá atrás de emprego. Então ele gerencia na cidade. Então ele conhece todo mundo na cidade, ele é bastante influente e tal. Precisando de algum serviço, ele consegue contar você com facilidade. Fora isso, tem esse cara aqui, na última sessão, que é o Micheri Bedard. Ele é um emissário de Andoran, um outro reino vizinho aqui de Keliax. Mas diferente de Keliax, que é um reino infernal, é um reino extremamente benigno, bondoso, né, que acredita na liberdade e coisas assim. E ele tá aqui como um emissário deles. Ele pode ser alguém importante pra vocês conversarem ou não no futuro. E uma pessoa que eu acho que quase todos esqueceram é esse cara aqui. O Pete Piedoso. Vocês lembram dele? Aham. Ele é um andarilho da cidade, né? Que gosta de se aproveitar dos viajantes. Ele levando as pessoas pra locais da cidade, cobrando dinheiro, enganando as pessoas. Ele é basicamente um charlatão. Eu lembrei dele na última sessão. Você lembrou? Eu acho que você lembrou. A gente não tinha esquecido. Positivo, mas lembrou. A gente tinha esquecido completamente dele. Até o Max lembrar. Eu tinha esquecido dele também. Exatamente, que ele existia. Bem, capada, né, cara? O que vocês estão fazendo exatamente na cidade nesse momento? Bem, vocês têm que o quest log de vocês, o logbook de vocês. A missão de vocês é remover a Grosso Clemente do governo de Cantária, sabe? A missão básica de vocês. Para fazer isso, vocês estão tentando fazer com que a cidade fique desesperada, lá, que as pessoas comecem a ver o novo governo como uma coisa completamente incapaz de proteger a cidade, capaz de governar, sabe? Tá? Deixa as pessoas nervosas. Então vocês estão fazendo várias missões por aí para tentar causar pânico. Bem, vocês estão fazendo, quais são as missões que vocês estão fazendo nesse momento? Vocês têm anotado no seu flashbook. Bem, todo o dia do juramento, que são os dias da semana aqui de Golário, né? Dia do juramento é um dos dias. Seria a quarta-feira, teoricamente. Tem uma grande feira na cidade, onde vem agricultores e comerciantes de toda a região, vão até lá e tentam vender os seus produtos. E para ser um juntamento muito grande de pessoas, é um excelente local para causar tumulto. Então vocês têm essa quest aí. E a outra quest que vocês estão fazendo também é tentar, de alguma forma, libertar aquela Hell Knight que está presa no Coração Penitente. Que ela pode ser uma aliada importante e, claro, vocês conseguirem tomar de volta a prisão, pode ser uma grande baixa para a Grosso Reclamation. E existe uma coisa nova que vocês descobriram agora, que é uma quest que vocês têm adicionada no quest book de vocês, que é aquele mestrado de Andoran, que tá aí. O Micheri. Uhum. E eu acho que... acho que a gente capitulou uma situação a isso, mas como é a primeira aventuradora, eu vou pedir pra vocês se apresentarem, os personagens, fazendo um favor. Vamos começar pelo Musgo. O primeiro aqui. Mostra só a versão normal primeiro, Musgo. Caraca, como assim? Como assim mostrar a minha versão normal primeiro? Eu mostro a sua versão, não se preocupe, se apresente. Ai, ai, ai. Quem é você, tem que ser o primeiro mesmo? Meu nome é Gael Scoot. Ai, quem sou eu? Eu sou um veterano da guerra. Como que é o nome? Esqueci. Devil's Run. Devil's Run. Isso. Na verdade, eu nem cheguei a lutar, mas eu acho que eu fui o único sobrevivente do barco que naufragou. Ou um dos únicos, pelo menos. Você foi o único sobrevivente da guerra. Você não lutou nela. Então ninguém sabe que eu não cheguei a lutar. Tanto é que eu fui contratado porque as pessoas pensavam que eu era um veterano que tinha lutado nessa guerra. Mal a gente sabia.
Bom, o que eu lembro da minha história do meu pote, assim, é que a minha família tinha uma fazenda e basicamente ele ladrões destruíram tudo e a gente foi salvo por Hell Knights. E daí a gente teve que se mudar pra uma cidade grande, que eu não lembro o nome, que era a capital da... antiga capital da... de... Kiliax, certo? Isso. E daí meu pai virou peixeiro e daí eu era... eu sofria bullying das outras crianças e daí eu resolvi virar um Hell Knight, embora eu nunca tenha virado um Hell Knight. Eu acho que é isso. Ah, e depois eu virei um carteiro. Pra me disfarçar e tá aí. Depois você virou o dito carteiro. Exato. Beleza. O próximo aqui da lista é o Ilion. Pode apresentar. Epa! Bom, o Ilion, quando criança, ele era bastante imprudente, bem mais do que uma criança normal, e ele tinha muita raiva da família dele. Ele acabou escapando jovem, e na biblioteca da casa dele, que era uma biblioteca bem vasta, porque ele é de uma família de magos bastante poderosos, ele acabou entrando em contato com uma parente dele que ele não sabia bem que era parente, né, que era a avó dele, que já foi escravizada por diabos. E nessa dele resolver tomar vingança contra a própria família, ele acabou doando o próprio corpo para uma entidade material que tomou a consciência dele e desde então tem agido no lugar de Leon. Resumindo, é mais ou menos isso. Agradecer ao Scruiser por ter nos seguido aí. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Bem, o próximo agora é o Teras. O Peppa, só pra avisar, ele tá disfarçado de Peppa, que é o irmão dele gêmeo. Isso. Não é gêmeo. Só irmão. Não é gêmeo. Irmão. Finge que é gêmeo. Finge que é gêmeo. Você não sabe. Finge que é gêmeo. Então, eu sou o Teras Vassara. Eu sou um ferreiro, ou pelo menos eu fui um ferreiro. Eu trabalhava principalmente na citadela da Ordem da Godclaw, que é uma ordem de Hell Knights que veneram 5 deuses lofos, além do Osmodeus mais 4, né? Uhum. E eu trabalhava então fazendo armas e armaduras pro exército do Godclaw e também pro exército Kiliaxiano em geral. E eu estava presente quando... Alguém tá fazendo barulho? Eu estava presente quando a Glorious Reclamation atacou a citadela para tomar a espada lá do Medai, se não me engano. Então, eu lutei, mas o exército deles era muito maior, muito mais forte, então eu acabei fugindo. E jurei vingança contra a Glorious Reclamation pelo que eles fizeram. Então, já completei parte da minha vingança, porque quando a gente eliminou um dos símbolos da Glorious Reclamation, que era a Anja lá, esqueci o nome dela completo. Anja, não lembro também agora. Cavaleira Anja. É, Cavaleira Anja. E no momento eu tô disfarçado como um anão que eu vi que tava atacando a citadela junto com o resto do exército. Não sei se o Kai vai mostrar a imagem. E também tô aqui, além de descer porrada com o meu martelo nos inimigos, destruir os inimigos de Kiliax, eu também quero fortalecer e expandir Kiliax, né? Make Kiliax greater again. E também tô aqui pra oferecer meus serviços de ferreiro e criador de itens pro grupo. O Teras tá disfarçado do Tordek, que é o anão paladino que tá aí na foto. Esse que estou disfarçando. Bem, agora o Dalek. O Dalek. O Dalek, ele é um Halfling, Typhling. Ele...
como quase todo Halfling, aquele Axe, ele nasceu como escravo. E logo que descobriram que... ele tava começando a virar adolescente, não sei o que lá, descobriram que ele era um Typhon, começou a nascer os chifres, tipo, ele... já começou a ser tratado pior ainda, porque, tipo, pior do que Halfling é Typhon. Então ele era um Halfling Typhon, então ele tava fodido. Aí, tipo, ele foi vendido por um outro escravista lá, que... um fazendeiro, não sei o que lá, e, tipo, ele foi... foi ele mais a irmã dele, que também era uma Halfling. E aí, tipo, lá ele começou a sofrer uma porrada de tortura física, mental, não sei o que lá, até ele começou a ficar louco. Até um dia que, tipo, mataram a irmã dele na frente dele, aí ele perdeu a cabeça de vez, saiu lá e matou todo mundo na fazenda, os outros escravos, os patrões, todo mundo. E aí ele começou a andar por aí, e, tipo, de vez em quando ele tinha uns surtos que, tipo, ele tava andando, tipo, se tinha gente em volta, ele entrava em frenes e matava todo mundo. E aí começou a surgir uma lenda do Blood Devil, que era tipo um diabo de sangue que às vezes aparecia e tipo, as pessoas morriam de formas violentas e tudo mais. E tipo, as pessoas do campo de Kiliax começaram a ficar com medo. E isso, essa fama começou a correr em cima do Dalek e tal. E até que tipo, um dia, ele, por conta de uma intervenção de uma pessoa misteriosa, não sei o que lá, tipo, essa pessoa ajudou, meio que ajudou ele a controlar essa fúria, esse frenesi que ele tinha de vez em quando. E, tipo, a partir de então, sempre que ele realizava um contrato de sangue com alguma pessoa ou algo assim, tipo, ele começava a se manter no controle. Então, tipo, ele ainda era um grande assassino, um grande, de certa forma, tipo, ladino, porque ele conseguia entrar e sair sem ser visto facilmente. Ele, além de ser Halfling, ele era muito bom nisso. E... ele começou a pegar esses contratos com as pessoas, não sei o que lá, até que uma vez, tipo, e sempre que ele pegava um contrato, tipo, à medida que ele ia ficando mais tempo nos contratos, ele ia começando a ficar mais humano de novo, que, tipo, quanto mais tempo ele ficava longe dos contratos, mais bestial ele ficava. E até que um dia, tipo, um dos contratantes dele simplesmente falou que quebrou o contrato. Tipo, começou a fazer um monte de coisa errada, começou a não ligar pra ele, não sei o que lá, tipo, ele simplesmente... tipo, deu como contrato encerrado e tipo, foi lá e matou o contratante dele. Isso pegou muito mal pra ele. E ele começou, tipo, ninguém mais queria fazer contrato com ele. E aí, tipo, ele começou a voltar a ficar bastante bestial de novo. E até que o Valex, o Valerian Fox, que é o, teoricamente, o nosso líder aqui, que foi a pessoa que juntou todo mundo, achou ele, fez um contrato com ele. E agora ele tá meio que seguindo as ordens do Fox pra poder meio que se manter... tipo, consciente de novo, não entrar em frente nessas coisas, apesar de que ele adora sangue. E tipo, pra, de certa forma, até mesmo, tipo, tentar entender melhor sobre ele também, sobre o passado dele, essas coisas que, tipo, ainda é uma coisa bastante misteriosa pra ele. E atualmente na cidade ele tá disfarçado de Dalek, que é basicamente um escudeiro do Fox. Damien. É, Damien. E basicamente Damião. É o Damião. Damião. Cosme e Damião. São Cosme. Ele matou o Cosme. E finalmente nós temos Valerian Falx. É, eu sou Valerian Falx, o descendente da casa menor de Kelyax Falx. Ou pelo menos eu acho que eu sou. Na verdade, eu sou o verdadeiro Valerian Falx. Ele saiu de Kiliax há muito tempo e foi servir Yomedai a contragosto da família dele, em vez de o que a família realmente precisava que ele se tornasse, que era um discípulo de Asmodeus. Porém, esse Valerian Falx aqui, o personagem real que vos fala, é uma mistura de Devil com humano, então um Typhon um pouco diferente. Então, e eu sirvo a causa de Asmodeus enquanto me interessa. E eu acredito que Kelyax caiu um pouco depois de alguns nobres anos de serviço, e eu quero que acabar com essa putaria inteira. Então fui atrás de algumas pessoas que eu achei que eram confiáveis. E como é
e competentes para me ajudar nessa empreitada a ganhar, não posso dizer, poder e prestígio, para poder começar a influenciar aquele Axe da maneira que eu acho que ela deveria ser. Então, a questão é que aí nós tivemos um pequeno problema com essa Glorious Reclamation, e tá parecendo a melhor maneira de conseguir algum prestígio, por enquanto. Nessa história inteira, nós já nos tornamos parte do grupinho interno da família real de Kiliax. Beleza. Bem, então, o que aconteceu exatamente na última missão, no último jogo lá de dezembro? Vocês haviam ido até o Coração Penitente, né? Que é essa prisão aqui, tem aqui em Cantária, dentro da prisão Hell Knight. Meio que tentar se infiltrar com esse local melhor, né? E havia alguns boatos de que tinham fantasmas atacando a região lá. Então vocês foram lá como nobres cruzados, tentando fazer o bem e acabar com esses fantasmas. Vocês foram lá, descobriram que não eram fantasmas, era uma outra criatura que vocês não sabem o que é. Eles deram bastante trabalho, ela drenou muito do sangue de vocês. Vocês mataram elas e voltaram pra Taverna da Loredana pra se preparar pra fazer qualquer coisa depois, totalmente totalmente devastados, digamos assim, bem machucados. E lá estão vocês. Eu acho que eu mandei esse bando de puta e dormi. É, eu nem brinquei. Vocês estão todos fodidos. Pra caralho. Vocês perderam quanto de constituição e atributos, cara? Muito. Vocês estão muito fodidos mesmo? Eu acho que os fantasmas quebraram, pessoal. O mundo acho... tá bastante fodido, se não me engano. Acho que eu perdi bastante também. Deixa eu ver aqui, que eu não lembro. Você tá doente, né? Do lado que você tá doente. Na verdade, a gente tá doente também. Mas vocês não estão mais doente, foram curados já, que é doença. Ah, eu tô bem. Eu tô com menos 7 de constituição. Menos 8. Caraca, velho. Calma que papai Asmodeus resolve. Menos 8, quanto você tem no total? Também, porque eu tô com menos 2 de vista. Oi? Quanto vocês tinham no total de constituição? Ah, eu tinha... 16. Bastante, tá? Calma aí, tá contando ali? Então tem... Oi? Ah, não sei. Deve mostrar aí, o do meio não vai reduzir, se for o tributo tá mostrando, provavelmente. Tem uns... 14? É, acho que é isso. Você tá com 6 atualmente, tá? Com 6 de constituição atualmente, mas... É, pra não falar que eu não tô com nada, eu tô com menos 1 de constituição e menos 1 de wisdom também. Calma aí, deixa eu ver. Mas acho que isso foi por causa da doença. É. Bem, vocês vão dormir então essa noite, certo? Pra tentar recuperar. Antes disso, eu tenho uns Lesser Restoration pra usar. Isso é bom, isso é bom. Espeta no pessoal aí. Eu não tenho que rolar porra nenhuma, né? Na verdade, só um D4 pra colocar. Deixa eu ver se tá na macro. Não, só tem um caster level check. Então, beleza, vamos lá. Quem vai ser o primeiro? Quem é o mais fodido de vocês? Normalmente é o Musgo. Pode ser. Beleza, então vamos lá, Musgo. Recupera 3 aí. Do quê? Constituição. Constituição. Beleza. Vamos lá, você tá com menos quanto? Menos 5. Alguém dá menos? Stefan tá com menos 7, acho. Beleza, então vamos lá, Stefan. Asmodeus não gosta de você, cara. Ele gostou de algum outro momento que eu tinha recuperado muita coisa. Não, o que que era? Vamos lá, Stefan. Asmodeus te odeia, cara. Pepe, você tá com menos quanto? 5. Caraca, galera.
Rafael, você perdeu Constituição? Eu tô com menos um de Constituição, menos um de Wisdom. Gasta neles, cara. Ah, beleza. Acho que você parece dormindo. Uhum. Sim. Então, vamos lá. Ó, oh, Asmodeus gosta do Peppa, cara. E o último vai em mim. Curei meus três de crescimento da cara. Ok. Bem, isso foram os 5 scrolls que eu tinha preparado. Agora só amanhã mesmo. Gastou seus pergaminhos aí. Curou, tentou aliviar as dores, as feridas abertas no corpo de seus companheiros. Beleza. E vocês se retiram para seus aposentos aí, para dormir. No outro dia de manhã, vocês acordam, né? Vocês estão aqui na taverna, né? O pequeno Uskwood, a pequena madeira sombria, que é uma taverna feita de uma madeira... toda de madeira, né? Só que a madeira dela é um pouco mais escura que o normal, sabe? Tipo, madeira bem dark, assim. Eu não sei como seria uma madeira escura no mundo real, no manjo de madeira. Seria uma madeira bem, bem escura, assim. Quando você levanta, Dalek, você vê aqui na mesa... tem uma cesta grande com frutas, flores. E assim que você entra, a Loredana olha pra você, né? E fala. A Loredana aqui. Ela olha pra você e fala. Veja que a Bela Adormecida acordou, então. Veja o que temos pra você aqui. Ela aponta pra cesta. Ei, você faz meu tipo não. Sabe pra lá, ô defunto. Não fui eu que te mandei isso? Mas acho que você tem alguma admiradora secreta na cidade. Dê uma olhada. O que você tá falando? Vê esse negócio aqui. Pô, tem uma cartinha fechada escrita assim na frente. A meu amigo saltador. Fez palm. O que tem aí, cara? Olha... tem essa cartinha, né, que ela tá fechada, mas tem coisa dentro dela, né? É uma cesta de café da manhã, cara. Tem frutas frescas, tem leite, tem queijos, uvas. E, tipo, imagina que você tá tirando impaciente aí as coisas, né? O que tipo, fazer com isso? Não, eu tô olhando tudo feliz, tipo... Nossa, tem café da manhã. Pena que não tem nenhum ketchup ou molho de sangue, mas... mas aí no meio das frutas... você encontra uma... como posso dizer? Uma bainha. Uma o quê? Uma bainha. Tá, eu pego a bainha. O que é uma bainha? Uma bainha de espada, onde sabe? Você guarda... Tá, mas por que uma bainha? Que ela mandou uma bainha pra mim? Sei. Tá, eu pego a bainha. O que tem demais nela? É uma bainha? Pô, é uma bainha. E tem um símbolo de Omedai bonito, assim, cravado. Da fez bainha. Palma de novo. Deve valer um bom dinheiro, não se preocupe. Tá, eu pego e guardo a bainha. E sento, levo os caixotes de fruta, boto em cima da mesa, taco os pés lá e começo a comer. Você não vai ler a carta? Ah é, tem a carta, droga, vai que tá envenenado. O que, que tem escrito na carta? Beleza, você rasga esse envelope, tira o papel de carta lá dentro e lê. Seguinte. Caro Damian. Foi de uma tremenda infelicidade que sua visita ao coração penitente de ontem tenha sido tão breve. Espero que assim que seu mestre e seus companheiros se recuperarem do grande serviço que prestaram à cidade de Cantária, você possa retornar à sua visita e ao seu treinamento. Atenciosamente, Jalila. Ok. Parece que conseguimos um aliado. Apesar de ela não saber isso. Vou pra mesa, boto os pés em cima dela. Só dou uma olhada naquele negócio da bainha que ela passou, deixo em cima da mesa e vou comer. Vocês veem aí o Dalek comendo uma cesta de fruta. Vocês acordam agora também, né? Levantam, entram aí na seguinte salão e estão vendo tudo isso. Podem todos vocês curarem um ponto de dano em cada atributo que vocês têm, sabe? Em todos? Um cada atributo que vocês têm. Tá. Exatamente. Oi? Eu acho que vocês devem. Dalek, eu acho que você deveria fugir porque ela só quer ser perpinho, cara. Não quer mais nada. Eu não sou aquela porra do mago nosso. Do nosso mago não, cara. Você que pensa. E se ela estiver pensando nisso, ela não deve ser tão good.
Dalek. Fala. Vira Damian e... Assim que você terminar o café, vai lá agradecer. E a gente te encontra de noite no Coração Penitente, beleza? Tá bom. Deixa eu só ficar aqui um pouquinho. Eu odeio aquela forma. Eu falei que você pode terminar o café da manhã, cacete. Ah, meu! Eu... Separa mesmo num cantinho lá, meu. E Cookman. Ela vem assim, você poderia me dar um cacho de uvas? Vai pedir na boca também agora. Não. Eu irei colocar na boca de um certo clérigo. Eca! Nossa, eu não quero mais saber disso aqui. Onde é o banheiro? Se você estiver pensando em colocar veneno nessa porra, pode ficar, mas... Eu não preciso saber dessas coisas. O veneno que eu colocarei será apenas o meu amor e afeto. Ah, que bosta, mulher! Vai ter uva, não? Ok, então. Sem uvas para o Nivelindo. Percebe que ela tava tirando uma com sua cara. Tinha que rolar sem esse bote. Passei não, Caio. Vamos rolar, então. Peraí. Pareceu meio óbvio. Cara, o Dalek rolou 9. O Falx rolou 32. Porra. O Gellius, 37. O Imprestável, 20. E o Tera, 23. E o Peppa, 22. O Dalek não sabe porra, não. Percebeu, não percebeu o resultado. Nossa, eu sou muito bom pra vocês entender. Mágico. Todo mundo assim, tipo, olhando com aquela cara, assim, tipo, pro Dalek. O Dalek reagindo, todo fazendo, tipo... Olha, Musgo, eu tive que fazer uns concertos na sua ficha, porque você tem que ser pra virar Hell Knight, tá? Beleza, o que que mudou? Você ganhou, acho que uns 3 níveis de ponto de vida que você não tava contando. Eu dou aquela checada na... Naquela bainha, tipo, ela vale alguma coisa? Olha, vale, vale sim. Beleza. É uma bainha bonita. Então, é uma obra de arte, Fael. Pois você passa por isso. Você acha que essa bainha vai no 700 GP? Uau. É uma bainha Fox. Muito bonita. Diga, meu filho. Você ainda tem umas dias de restauração pra... Deixa eu fazer o 0800666 aqui. Vamos lá. Como está a sua fé com as modelos hoje, meu filho? Na mesma como sempre. Minta sobre os seus pecados. Você precisa melhorar a sua fé. Gellius? Tô comendo zoom. Calma que eu tenho que apertar o push to talk. Seria dormir mais uma noite. Oi. O que você acha de Asmodeus essa manhã? Eu gosto dele. Acho ele bonzinho. Só saiu um porque não dava pra sair menos, cara. Eu acho. E tem o nome do episódio. Eu acho Asmodeus bonzinho. Cara, Asmodeus te odeia muito. Asmodeus dá com uma mão e tira com uma pá reta escavadeira, né? Ele se sentiu ofendido, cara. Você chamou ele de bonzinho. E assim eu tô sem magia de nível 2. Beleza? Espero que tenha sido proveitoso pra vocês. Você quer deixar um ataque pra... o dia seguinte, a gente fazer alguma outra coisa, ou...? Não, eu tenho certeza que não vai ser muito problema pra vocês. Oh, gosh. Beleza. Vocês vão lá de noite? Vamos. Uhum. Eu encontro com vocês lá. Ah, não demora muito. Eu vou vazando. Beleza. Bem, você vai como? Você vai de DM e vai normal, né? Vai se enfiar no meio da rua e vai ir.
Não, é de Dalek. É, eu vou de Dalek. eu faço um desenho, Caio. Agradecendo. Então, estão aqui em Cantária. Cantária, né? Estavam todos aqui no Coração Penitente. Não, desculpa, no... Aqui no Oskiwood. E você vai, né, andando pela sua cidade aqui, até chegar na estrada que levaria você até a... até o Coração Penitente. É muito longe, tipo, o caminho sozinho? Olha, não é perto. É umas duas horas de caminhada. Não é tão perto assim. Alguém me leva! Eu não posso ir sozinho, tem um demônio solto. Você vai pedir pra alguém na cidade? Sim. Na rua, vou... sim? Não, eu vou passar no caminho, ver se tem alguém conhecido que tá à toa. Olha, eles ficam te olhando assim. Olha, olha, garoto. Eu, se você, eu não iria pelas estradas sozinho. Deixa eu pegar quem que é a pessoa que tá falando pra você. Um pirata. Pirata. Olha, garoto. Se eu fosse você, eu não iria pelas estradas sozinhos. Elas são muito perigosas. Um halfling desapareceu alguns dias atrás. Parece que o carregamento de minério que vinha até a cidade foi assaltado. É muito perigoso andar por aí. Pede para os seus pais irem com você. Ah, meus pais não podem. Eles não estão mais comigo. Mano, você vai confiar no pirata? Ele tá confiando em mim? O pirata vai conhecer, vai confiar nele, velho? Eu tenho mais pena do pirata do que eu tenho dele. Você poderia ir comigo? Ah, eu não posso ir pra lá hoje, eu tenho deveres na cidade hoje. Sabe que alguém, se alguém tá mais à toa ou se alguém tem algum tempo disponível? Eu queria muito agradecer. Realmente não sei, garoto. Realmente não sei. Bom, obrigado, senhora pirata. E eu vou na taverna, Caio. Na gota mais doce. Beleza. Fica na taverna. Bem, enquanto você tá andando na cidade, Fael, você olha as pessoas comentando. Parece que aquele... cruzado que está na cidade, junto com seus companheiros, enfrentaram algumas criaturas terríveis que estavam aterrorizando os soldados e os prisioneiros lá de... lá da prisão, lá da Coração Penitente. As pessoas estão aliviadas em saber que pelo menos alguma coisa de bom aconteceu na cidade nos últimos dias. O desesperômetro cai em 3. Eu não sei se isso é bom. Acho que não. Então reduz aí o desesperômetro em 3. É pra 15 agora. É pra 15. As pessoas estão mais confiantes que eles têm forças do bem agindo na cidade. Se existe um desconfiômetro, ele diminuiu também. Ah, eu vou procurar alguém conhecido, alguém que parece que tá mais... algum guerreiro forte, ou algum aventureiro, ou se não tiver ninguém, vai ser a taverneira mesmo. Vamos ver quem você vai achar aqui. Um velhinho. Um velhinho. Puta que pariu. Caralho. Senhor? Olá, bom dia, meu filho. O que deseja? Ah, o senhor mora por aqui há muito tempo? Ah, desde que eu nasci, meu filho. Eu moro aqui há bastante tempo, sim. O senhor tem netos? Ah, não tenho. Meus netos... ah, bem... sabe como é? Não sei. Os meus netos morreram. Ah, eu sinto muito, senhor. Meu avô também, ele morreu já faz um bom tempo, eu gostava muito dele. Mas... ah, já faz um bom tempo que, tipo, eu quase não lembro dele direito. Mas... bom, o senhor tá muito ocupado. Eu sei que é muito estranho eu chegar perguntando coisas assim, mas... é que eu gostaria de agradecer a uma pessoa que me mandou um presente, só que ela fica longe da cidade, eu não queria ir sozinho. Com todas as coisas que estão acontecendo, eu realmente não sei o que pedir. Onde você quer, meu filho? Me diga. É, na antiga prisão. Ah, meu filho, eu sinto muito, mas eu não posso pegar essa estrada sozinho, ela é muito perigosa. Mas eu vou estar com você. Passou para um guarda, não sei. Eu não achei nenhum disponível até agora. Estão todos sempre ocupados, todo mundo anda muito ocupado nessa cidade. É, e poucas pessoas topariam ir até um local como aquele. Aquele local amaldiçoado, meu filho. Não iria pra lá. Amaldiçoado? Por quê? Claro! Os Salfres que morreram no incêndio, nunca ouviu falar?
Eles estão assombrando o local. Você não ouviu falar? Os guardiões da cidade e os novos cruzados que estiveram aqui, eles derrotaram os espíritos que estavam lá ontem à noite. Eu estava lá. Por que você não pede pra eles te levarem lá então, meu filho? Eles estão ocupados. Eles acabaram se machucando bastante durante o combate ontem. E eu não queria pedir, tipo, iria pedir muito deles, sabe? Eles estão se recuperando. Eu realmente acho que não posso ir, senhor. É muito perigoso para uma unanimidade ir até lá. Tá certo. Bom, foi um prazer te conhecer. Meu nome é Damien. Se precisar de alguma coisa, eu estou hospedado na taverna. Oh, ok, ok. Qualquer coisa, pode me procurar. Eu moro ali, usando a rua. Uma pode casa, deixar. Eu vou procurar outra pessoa. Porque os dados não estão bons. Ô, Caio, tem alguém com aparência que não seja um velhinho ou um pirata? Cara, as pessoas... Cara, as pessoas da cidade são pessoas normais, sabe? Você não vai achar um aventureiro aqui, sabe? Não é uma cidade grande, que é coisa fácil. Entendi. Cara, vai naquele que tá tocando a gaita de folha. Eu vou pra taverneira, então, vai. Ela tá lá, tipo, com as mãos nas costas de um cliente. Como você está, senhor Jamilton? Como você está hoje? Senhor Jamilton? Tô esperando o senhor Jamilton responder. Ah, eu estou bem, Diana. Ah, porque a coisa é só falar, hein? Tem um quebradinho certeiro para o senhor acabar com as mãos nas costas. Ela se vira assim e dá de cara com você. Senhorita Diana? Sim, minha, quanto tempo! Ela te abraça assim, e tipo, talvez, principalmente talvez não, te traz para o busto dela. Meu Deus. Eu fico vermelho. Virou anime. Virou. senhorita Diana, eu não posso ficar muito tempo. Eu queria saber se a senhora conhece alguém ou se a senhora não estiver... Bom, a senhora está ocupada. Mas eu gostaria bastante de agradecer a... Eu falo o nome da pessoa que eu esqueci agora. Tipo, ela me mandou um presente e eu queria agradecer. E como você quer agradecer, senhor Damien? Você quer... Eu quero dizer isso pessoalmente pra ela e eu tenho um desenho que eu gostaria de entregar a ela pessoalmente, mas fica longe, eu não gostaria de ir lá sozinho. Com todas as coisas que aconteceram na cidade, eu não me sinto preparado pra enfrentar as coisas sozinho ainda. Deixa eu pensar um pouco. Bem, eu realmente não posso sair agora, eu tô com a taverna cheia, né? A hora em volta tá cheia de gente chegando aí. Mas eu acho que eu tenho a pessoa certa pra te levar até lá. Tem? Eu mostro o sorriso. É um guia da cidade, ele adora levar as pessoas para os locais. Caralho. Ok. Um segundo. Fique aqui, eu vou buscá-lo. Ok. Aí ela sai da taverna, assim, quando ela sai. Pessoal, eu estarei fora por uns 15 minutos. Enquanto eu não volto, uma grade pra todo mundo. E aí o pessoal levanta as canecas assim. E ela sai. E ela volta uns segundos depois, trazendo com ela o senhor. Eu já falo, faço aquela cara mais de feliz e... Senhor Pete! Ih, vou pra cima dele. Quanto tempo? Quanto tempo? Ele não lembra de você, sabe? Você. Ah, garoto! Muito bom te ver novamente. Ele tá com aquela cara meio... Eu também. A senhora Jana disse que você poderia me guiar na cidade. Vamos, vamos! Ela joga uma moeda pro alto assim. Pum, leve ele até o coração penitente, senhor Pete. Ó, cuidado. Pode deixar, senhorita Jana. Eu levarei ele com cuidado. Obrigado, senhorita Jana. Tchau. Tô puxando o Pete. Vambora. Beleza. E vocês, então, saem aí da taverna, né? E vão em direção ao Coração Penitente. Ele vai, tipo, te contando histórias da cidade e tal, mas nada muito interessante. Você percebe que, tipo, lorota, sabe? Ah, a medalha, uma vez aqui, nessa esquina aqui, ela tocou uma música muito suave, fez todos chorarem à sua volta, e vai contando... É bolota, mesmo? Sabe? Me conte mais. E, tipo, vai contando. Uhum. Parece nada... Nada verídico, sabe? Perto do banheiro de Amedai, qualquer coisa melhor que isso. E vocês chegam no Coração Penitente. Aparentemente já estamos lá.
estavam lá no dia anterior. Estava-se aqui, Denha. O pedido, a gente deixa você aqui na estrada, né? Espero que você tenha um dia agradável nessa prisão. Obrigado. Eu vou até a casa da monge. Beleza, pode ir. Eu tô perdido, cara. Tá aqui. Vou. Eu bato na porta. Beleza. A porta abre. Conta do outro lado. A Jalila. Que Jalila. A Denha? O que faz aqui tão cedo? Ah, eu gostaria de agradecer o presente que você enviou. Faz tempo que eu não recebo um presente assim. Muito obrigado. Não é nada, senhor Denha. É que eu fiquei com o coração partido ontem quando você teve que ir embora com o seu mestre. Queria compensá-lo de alguma maneira. Você não precisava, sério. Mas eu fico muito feliz que você tenha feito isso. Ah, eu fiz pra você. Eu entrego um desenho de... que eu fiz, tipo, um desenho bem tosco, obviamente. De uma espada com o símbolo de Amedai dentro da bainha que ela fez pra mim. Ela fica muito feliz, assim, ela pega, assim. Que belo desenho. Obrigado por vir, senhor Damien. Posso ajudar em alguma coisa? Ah... Ela pega o desenho, assim, vai guardando, colocando nas bolsas dela e tal. Ah, o mestre Karim, ele tá meio ocupado com as pessoas lá na taverna, tipo, eles acabaram se machucando bastante ontem. E eu queria saber se não teria problema se eu pudesse ficar por aqui. Fique à vontade. Eu estive meditando ali naquela sala ao lado. Não vou atrapalhar? Livros, bem, a menos que passa muito barulho, é claro que não. Tem alguns livros ali, alguns refrescos aqui. Cuidado com a Hell Knight, que era meio temperamental. Coisa tá. Só bater ali na porta. Ah, obrigado. E ela entra aqui nessa porta e... Você vai querer fazer mais alguma coisa ou só esperar? Não, eu vou esperar, ver se tem algum livro pra ler, eu vou ler. E ficar de olho na tia aqui embaixo, que diferente do Falco, eu não faço ideia como ela é. Beleza. Então, tipo, não tem nada muito interessante de literatura aí, não. Que então tem coisa sobre artes marciais, tem coisa sobre a fé de Amedai. Tem uma outra coisa aí que você acha que... Posso dizer. Você acha que não é da dela, porque não combina com ela, sabe? Umas coisas meio uns romances e coisas assim, meio estranhas. Tá, tipo, quando eu começo a ficar entediado, eu começo a me xingar muito por dentro. Depois xingar o Icaro. sei lá, começa a treinar. Treinar. E coisas do tipo. Beleza. E anoitece. O resto de vocês está aqui no Little Oskill. Bem menor. Então, cambada, estão prontos? Sim! Que eu disse que sim. Vamos lá, então. Beleza, vocês vão pela estrada, vão escondidos pra lá? Como que é o approach pra chegar lá? A gente vai pela estrada. Beleza. Bem, quando vocês estão saindo aqui de Cantária, realmente, né? Estão vocês quatro aqui. Vocês estão atravessando aqui a cidade pra chegar lá na estrada e até lá. Vocês estão quase chegando lá. Vocês ouvem uma voz atrás de vocês. Andando. Olha! Muito parecido com aquele senhor ali! What? Hã? Cai, mentira daí que acho que eu tô indo. Vocês ouvem alguém apontando pra vocês assim, falando. Olha! É muito parecido com aquele senhor ali! Vocês se viram, imagino eu, né? Não sei se vocês se viram ou não. E vocês veem duas figuras que vocês não conhecem. Fazem ideia de quem sejam. Uma delas é uma anã. Fodeu. Armadurada, com escudo e tal. Ela tá usando roupas da Glorious Reclamation com a espada de Amedai. Mas ela tem um símbolo no pescoço que é um martelo. E vocês têm nome religioso, vocês sabem que esse é um martelo de Torag. Ah, droga. E ao lado dela
tem um homem barbudo que vocês nunca viram antes. E ele tá apontando pra você, ô Teras. Olha, é muito parecido com aquele senhor ali. O George. Aí você vira assim, ele aperta os olhos. Ordek. Ele pergunta ali pra você. Sim, sou eu mesmo. Mas o que você faz aqui? Ele se aproxima de vocês. A Anã, né, ela vai andando meio quietinha, sem falar nada, apenas olhando vocês. De cima a baixo, investigando vocês, sabe? Meio aquele olhar inquisitivo. Aquele olhar inquisitivo, tipo, hint, hint, wink, wink. Eu vim fazer meu trabalho divino. Mas você estava alguns dias atrás em Quintargo. E você veio pra cá e chegou primeiro do que eu. Você deve ter tomado no caminho errado. Rola a bluff. Eu não queria falar. Mas beleza, deixa eu ver se eu consigo falar alguma coisa que eu não preciso falar. Droga. Vinta! Ai, merda. Yes. Dois. Senhora. Ele se vira pro lado. Você também está aqui, senhor Peppa? É, viajamos por magia. Rola um bluff. Isso foi mais convincente, cara. Qualquer coisa que eu falasse não ia ser convincente. Pô, eu podia falar a verdade. Ele podia falar a verdade que não seria convincente. Beleza, o cara... Ah, magia! Claro! Um mago poderoso como o senhor certamente consegue fazer isso, não piscar de olhos. Da próxima vez me avise, eu venho com você. Já a... Ah, foi meio de última hora. Já a Anã. Eu vou rolar pra ela aqui. Pera, nem rolei. 31 ele não passa. Anã, eu já não tenho certeza. Depende, Inquisitor tem uns bônus aí. Sim, pode ser que ela passe. Vamos rolar sem esse monte dela. Caralho, ela tem muito. Eu falei. Senhora. Inquisitor é Inquisitor. Ela olha de cima a baixo, assim, pra vocês. E onde estão indo agora, senhores? Tá tarde? Perigoso andar por aí sozinhos. Nós estamos patrulhando. Ela olha assim. Faça uma boa patrulha. O Jorge Obrigado. Fala... onde vocês estão hospedados, senhores? Eu posso ficar onde vocês estão? Assim é bom ter conhecido a cidade. Eu achei que não conhecia ninguém aqui. Estou realmente... surpreso de encontrar vocês aqui. Nós estamos hospedando meus colegas, viram assim, com uma certa raiva, fazendo um pequeno escote comigo, mas eu não conheço eles há tanto tempo, aparentemente. Quem é o senhor? Ah, meu nome é Jorge Arantelos. Eu sou... Ele olha assim pra Calcida, eu posso dizer tudo aqui? Estamos entre amigos? Ela fala, nunca estamos entre amigos, Arantelos. Aprenda isso. Eu sou de Quintargo e eu represento uma organização tentando, como posso dizer, conseguir aliados aqui em Cantária. Quintargo. Mas Quintargo não está sobre o jogo do... Como é o nome daquela criatura terrível? Eu tô esperando pra ver se algum deles completa a minha frase, tá? Ele dá uma fechada no rosto, assim, Barzilai Truni, por enquanto. Barzimito. Nossa. Por enquanto. Pode dizer que ele é uma criatura terrível da Casa Truni. É, ele é... Não posso dizer. Uma pessoa baixa, sem nenhum tipo de respeito pela vida humana. Típico de Keliax. Típico de Keliax. Concordo com vocês, assim. Mas por pouco tempo. Se minha organização conseguir
aliados com vocês, ele olha pra Calcira e pra vocês também, sabe? Certamente conseguiremos dar cabo daquele maldito opressor. Aliados? Você não é da Glorious Reclamation? Não, eu não sou da Glorious Reclamation. A Calcira fala, eu acho que já falamos demais. Bem, vamos deixar os senhores patrulhar e conversamos outro dia em um local mais iluminado. Muito bem. Você percebe que ela, tipo, é bem assim, rigorosa com quem libera a informação e deixa o cara liberar também, sabe? É, vamos dizer que talvez ela esteja com a calça apertada demais. Calcira, ajusta. Vai sair da cabeça. E ela vira pra vocês que Torag os vigie por baixo, senhores. Ah, obrigado. Então, medalha ilumine o seu caminho. Ela dá um nod assim e vai andando, né? Tipo... Eu dou aquela, tipo, aquela balançada de cabeça, eu odeio esse tipo de trabalho. Eu odeio você fazendo esse tipo de trabalho. Vocês percebem que quando vocês estão voltando a andar, assim, ela dá aquela virada, tipo, de cabeça pra trás, sabe? Olhando, vocês ainda meio desconfiada, mas vira a cabeça de novo e segue andando com o cara. Isso vai ser divertido. Com certeza. Bem, onde vocês vão agora? Vocês vão lá pro Gaia, né? Pra... É, a gente continua saindo da cidade. Com os nossos disfarces mesmo. Beleza. E vocês vão até Coração Penitente. Bem, agora já é noite, deixa eu colocar. Ativar a noite. Vou colocar vocês no mapa. Ela ficou dentro da sala o tempo todo. Não, ela saiu, foi no banheiro, foi almoçar. Mas ela ficou na sala a maior parte do... Ah, tá escuro pra vocês, não, né? Ah, tá. Agora deve estar. Agora deve estar. Tinha ativado uma coisa sem querer. E vocês estão aqui. E o Daniel está ali embaixo na sala. Lendo algum livro sobre... Sei lá. O trato de cavalos. O guia definitivo. Versão revisada. Beleza. E vamos lá, pô. Você percebe que o pessoal aqui da primeira guarita olha, vê vocês aí, né? Mas eles, tipo, reconhecem vocês do dia anterior. Vocês são famosos aqui na cadeia por terem eliminado aquelas criaturas, então eles simplesmente, tipo, abanam a cabeça e deixam você seguir em frente. Cara, durante o dia eu peço pra ela, se possível, me auxiliar nas tarefas, sei lá, tipo, etc. Já pedi como assim? Instruções sobre guardas, essas coisas que era o objetivo que eu tinha vindo pra cá inicialmente. Sim, sim. Em teoria ela não faz isso. Tipo, ela não é uma a coisa. Mas eu imagino que ela deve ter ter poder pra me dar permissão de outras pessoas me fazerem isso comigo, sabe? Sim, sim, sim. Então, foi instruído pelos Archons ali, provavelmente, da cadeia do dia anterior. Eu imagino que essa porta aqui está fechada, certo, cara? Tá, está fechada. É, me lembre, por favor, como é que ela é. Como que ela abre? Tem uma manivela. Ela sobe também. Tem uma manivela atrás da muralha, né? Que ali dentro a roda a manivela e ela sobe. Cheguei da guarita, inclusive. Dá pra abrir da guarita, das guaritas. Beleza, então. Bem, seja o que as modelos quiser. Será que os outros dois podem continuar me seguindo também? Tem umas tochas, vocês podem levar, viu, gente? Com vontade. Sintam-se em casa com as tochas. Principalmente os dois que não enxergam no escuro. Teoricamente, eu também não enxergo. Deixa eu pegar uma aqui. Aliás, teoricamente, ninguém aqui enxerga, né? Só o anão, que é o único que não enxerga.
Anão é bom andar sempre junto de alguém. Não consigo trazer a tocha. Eu liguei a... o... Link Light, né? O Rio de mexer nesse... Vou ter que mexer nesse script. Fica melhor. Beleza, vocês estão todos aí. Beleza. Musgo, eu viro pra aí vocês. Depois. Antes do último. Gente, curto e grosso, a gente entra. Nós vamos tirar os nossos disfarces e eliminar a mulher, beleza? Ok, finalmente. Lembrando que ela tem aliados do plano superior junto com ela. Você sabe o que eles são? Damien, você não tá aqui. Eu tô. Não, você não tá. Eu ainda não bati na porta, cacete. Droga. Ok. Então é essa a ideia, beleza? Uhum. Certo. Bem, ao mesmo sinal, a gente começa o combate. Ó, ó, ó. Se eu ver alguém batendo na porta, é Damien. Eu só falo lá. Dou um grito daqui da sala. Pode deixar que eu atendo. Vou abrir a porta. Eu não falo nada, eu só olho com aquela cara de, tipo, mofei aqui. E eu dou aquele sorriso de, vamos trabalhar. Ah, agora eu dou sorriso também. Eu faço um sinal, ela tá lá dentro, aponto. E eu faço um sinal de primeiras damas pra você. Eu desapareço. Tá fechado com chaves, essas coisas? Só encostado a porta. Essa bolinha vermelha era alguma coisa? Pode tirar, é alguma coisa você já não tem mais. Era o nosso debuff. Caio, nesse tempo que eu passei aqui na sala, eu provavelmente tentei detectar armadilhas, coisas tipo, coisa que pudesse, sei lá, avisar ela. Coisas do tipo. Olha, você notificou, foi uma armadilha aqui. Porta da Hell Knight. A porta é uma armadilha? Ou a... Tem uma armadilha na porta. Tá, beleza. Mas, tipo, eu sei o que que ela é? Você tem Zebo Device? Sim. Não, desculpa, dizendo, você tem a... Ah, uma coisa única de Ladino lá. Find. Find, você tem? Não, é o... Então... Na fumaça não tem essas coisas. Então, é uma armadilha mágica, você não consegue desarmar. Tá, não, beleza, é só pra saber. Eu só falo pro... Eu sei que é mágica. Ou eu só sei que eu não sei desarmar. Você sabe que é mágica. Tá. Você sabe. Eu só falo pro Fox, só cuidado, tem uma armadilha mágica naquela porta. Okay. Beleza, tipo, entra stealth. Musgo, entra. Calma, tô entrando. Como você pretende fazer isso? A gente chama ela até a porta ou você invade e quebra tudo? Invade e quebra tudo. A gente trouxe as tochas? Acho que sim. Não e tá a com gente fogo vai no ser stealth sem tocha? Com tocha? O quê? Ah, vocês vão, eu só vou ficar aqui olhando. Sentei na cadeira, cara. Liderando, por exemplo. Beleza, vou colocar uma tocha aí dentro pra você. Teoricamente, lugar iluminado aqui também. Beleza, vocês estão aí. Caio, fecha a porta, por favor. Fecharam a porta. Vocês entram aí, fecham a porta. Eu consigo Isso entrar sem Isso nunca ser aconteceu visto, em nenhum jogo, cara. O quê? Fechar a porta. A gente pode trancar a porta e colocar uma parede... Ela é trancada por fora. Vocês podem mover uma cadeira, mas isso vai fazer barulho, provavelmente. Eu dou o lock nela. Beleza. Fala um Zebo Device pra você sabotar ela pra colocar. Tem como ele, tipo, sabotar de maneira que ele possa dessabotar pra gente sair? Pode. Espero que sim, né? Beleza, você sabotou a fechadura. Você... tá difícil de abrir, ela tá enterrada, sabe? Tá. Precisaria de alguém com Zebo Device ou com muita força pra abrir essa porta. Eu consigo, tipo,
vendo pela situação que tá aqui, eu consigo. Tipo, existe luz do outro lado da porta? Existe fresta pra saber se tem luz do outro lado? Tem luzinha vindo da outra sala sim. Eu consigo entrar sem ser visto? Não, né? Olha, se ela estiver meditando, possível que você consiga fazer. Mas tiver outras criaturas na sala. A minha preocupação não é com ela, com os outros. Ela pode perceber sim. Eu abro a porta, tipo, o maior silêncio que eu conseguir e entro em stealth. Beleza. Eu entro em stealth e não necessariamente entro na sala, eu entro em stealth. Você abre a porta e fica e desaparece aí. Deixa eu ter uma parede. 30. Fiz a parede. Olha, essa sala aí, logo à frente de vocês, vocês estão vendo aí. Há uma escrivaninha de madeira na extremidade oeste desta câmara, com uma parede de estante de livros vazia atrás dela. Uma cama estreita se encontra debaixo de uma janela ao longo da parede sul. E na sala, além da Jalila, que vocês já conhecem há algum tempo, né? Ela tá aí. Ela tá meditando. Ela tá realmente meditando. Tá lá sentada em posição de lótus, sabe? Meditando. Vocês veem também essas criaturas aqui, quatro delas. Elas, não, elas chegaram a ver a gente ainda ou não? Olha, vamos descobrir? Não sei também. Elas são boas em stealth. Interception, quer dizer. Sim, elas perceberam, vocês. Você tá stealth, provavelmente. Olha stealth. Pode ser que seja. 30. Elas não te perceberam, mas elas perceberam que alguém fez alguma coisa aí, sabe? Elas olharam pra aí. Elas viraram, assim, elas estão rotacionando, sabe? São meio glóbulos, meio rotacionando, eles rodam nessa direção, percebendo que tem alguma coisa aí. Tá. E a Jalila meio que abre os olhos. Pois não? O que querem, senhores? Cara, eu sou do stealth, o do chute na porta é vocês. Doido, eu tô esperando o sinal. Vocês podem ir pra cima. Eu levanto o bracinho, vai. Ninguém tá vendo. ela abre os olhos, assim, meditando em posição de lótus, olha aqui pra vocês. O que é isso, senhores? Viemos trazer uma mensagem. Pode dizer. Você é ouvido isso. Ah, eu não sei, tipo, eu poderia dar um charge nela? Ou, pode, tipo, já... pode. Ela não tá esperando, cara. Você vai ser uma ação. Ela confia em vocês. Beleza, então eu vou dar um charge nela. Beleza, eu não consigo passar pela porta. Passei. Pode rolar a iniciativa aqui, mas pode dar o charge. Pode rolar a iniciativa. Mas... tem bastante surpresa cada um de vocês. Por razões de... ela foi pega... não com as calças na visão, mas em posição de lótus, que é praticamente a mesma coisa. Peguei posição de lótus, nova metáfora. Ah, peraí. Fazer meu ataque aqui. Se vocês forem silenciosos o bastante, é possível que vocês não alertem o resto da fortaleza. Fireball! Ah, já saiu gritando charge. Não, esse charge, aquele tá charge ainda não é tão barulhento. Isso vai... peguei. Todo mundo rolou já? Uhum. Já rolei meu ataque. Beleza. Foi... que a gente tem direito a uma ação? Foi 16 de dano, né, Stefan? Isso. É isso? Uhum. Então você chega assim com seu martelo... e pá, bate na barriga dela. Gosta um pouco de sangue, assim. Eu consigo dar charge naquele Archon 3 ali? Consegue. Beleza. Beleza, aí você sai correndo e você dá um crítico. Valeu. Confirma. Caralho, musgo. Você chega correndo assim. Sexta-feira 13, é o dia do musgo. É o dia do musgo. Bate com a sua espada no Arkham assim, cara, e ele se quebra em mil pedacinhos. Puxa, desmontou o cara. Estamos a 1 hora e 8 minutos sem sofrer acidentes.
Nosso recorde é de uma hora. Os ícones para as pessoas certas, por favor. Como pra que é? As pessoas saírem de disguise enquanto elas batem. Ah, sem puxar o outro cara. Não, ele continua assim por enquanto. Depois eu tenho que colocar na ativa de novo, é complicado. Mas tem que tirar o dito. Uhum. É, você tem que colocar na ativa. Ah, tá, eu tenho dito aqui, tá. Mas você tá nessa ativa sem dito, Musgo? Não. Bora aí. Não, Gellius. Deixa eu ver. Eu vou fazer o esqueminha lá. Eu mudo, mas... Eu vou fazer o esqueminha lá de... Poder trocar a face igual eu fiz pro Stefan no outro jogo lá. Beleza. Esses arcos flutuam? Flutuam. Ok. Beleza, então... Todo mundo pode tentar uma ação. O Musgo já foi, o Stefan já foi. Damian, Falx, Peppa. Ah, eu vou lá pra frente. Posso andar normal até lá, né? Só uma move. É isso? Isso. Eu consigo vir até aqui? Deixa eu ver. Segue? Então, você é 35? Aqui. Não, no 30. Você fez. É que eu... O negócio fez uma curva a mais do que eu não queria. Ah, beleza. Tô tranquilo. Então você vai andando até aí. Falx, Peppa? Bom, como a maior parte das minhas coisas são baseadas em Will e Reflexo, eu acho que ela tem bastante dos dois. Ah, bom, já tem tudo. Caio. Sim. Eu vou dar Scorching Ray no Harbinger Arcon 1. Eu consigo ter ficado embaixo da mesa? Pra pegar esse off? Beleza. Consegue. Beleza. Então você basicamente joga um raio de fogo no Arcon. Foi 14 de toque, ó. Acho que acertou, Pepe. Só de verificar aqui com certeza. Acertou sim, da Fat Footage. Você jogou um raio de fogo no Arcon. Você veio até aqui, começou a pronunciar palavras arcanas, né? E mandou seu ataque nele. 14 de dano de fogo, né? 14 de dano de fogo. E foi bastante dano, ele deu uma boa queimada. Quase derreteu, sabe? As armações de metal estão todas derretendo. Sabe? Ele tá tudo deformado, assim. Sendo tipo um belo derretida caindo pelos pedaços dele, mas ele ainda não tá. Ainda está ativo. Uhum. Falx? Eu puxo uma varinha e eu dou flare. Beleza. Eu tenho que rolar alguma coisa? Eu acho que você tem que rolar. Bem, os bichos têm spell resistance? Não. Então. Ué, não tem save? Não, não tem. Acabei de ver aqui. Tá, só spell resistance mesmo. Beleza, então... tem menos um em ataques, né? Uhum. Aonde que você tá, Max? Onde você tá posicionado? Pra mim você tá no meio de vários quadrados. É, não é exatamente onde eu tô, é porque é onde é a cadeira, tá? Ah, tá. É porque é pra ver o alcance, pra ver quem que ia pegar. 40 feet. Consegui pegar dois, eu acho. É que pode pegar a gente também. Sim, a gente vai pegar o, não vai pegar o Dalek, basicamente. E o impressionável da charge. Pegou o Dalek, sim. Beleza, pode colocá-lo aí e mandar atacar. Ele já está aí? Não estou vendo ele. Ele está atrás da Jalila. Ah, tá. É porque ele estava invisível. Ah! Beleza, o impressionável vai atacar a Jalila. Bem, ela tá fat footed, então você acertou. Você causou 4 de dano. Então, e rola fortitude. O Imp bate nela. E eu vou rolar fortitude. Beleza, passei. Dificuldade meio baixa. Bem, todo mundo já agiu, agora começa pra valer mesmo. O primeiro a agir é esse Arcon aqui que levou uma puta de um golpe de fogo do Peppa, né? Bem, eu vou ver o que ele vai falar. Bem, ele vem até você, Dito. Ah, Dito não tá aqui. Vem até aqui você. Gellius. E te ataca com a... Tipo, ele começa a rotacionar, sabe? Como se fosse uma serra. Pra te bater com essa serra, sabe? Rodando esse globo dele, te batendo com ele.
Quanto é sua CA? Deixa eu ver aqui. A minha CA é 24. Como você deu charge, caiu pra 22, né? Te acertei e causei 3 de dano. Um cortezinho assim, tipo, entre a junção da sua armadura com o pescoço. Bem de leve. Mas cortou. Harbinger 4. Ele vem até você, Tordek, e faz a mesma coisa. Só lembrando que eles estão com... Um a menos. Um a menos no ataque, no dano. Uhum. Não, esse não tava. Esse tava longe. Ah, tá. Esse aqui tá. Então ele vai até você e te ataca. Sua CA, quanto que é? 18, depois do charge. Beleza, ele te acerta. Causei um de dano só. Que eu tenho penalidade em dano. Fez um quartinho mínimo, assim, perto do seu pescoço. Opa. Sua vez, Stordeck. Pera aí que eu usei... A vida tá errada aqui. É. Bom, eu vou usar o meu Fervor pra conjurar Bull Strength. Bullshit! Começa a rezar aí. Seus músculos crescem. E vou descer a porrada na mulher. Ei. Cacete! Ai, ai. E você bate nela bem forte. Por um que não foi crítico. Foi um dano assim considerável, não foi fácil de esquivar. Proteger e doeu bastante. Peppa. Tá vendo o arco 1 que eu bati antes? Sim, sim. Magic Missile. É, então... Você conjura... Ai! Uau! Conjura palavras arcanas. E... Você pronuncia as palavras arcanas conhecidas como KS. Não, as palavras corretas arcanas pra Magic Missile é mata a pomba! E você explode ele. Puff, espalha em mil pedacinhos a criatura. Magic Missile é mata a pomba, né? Esse cara aqui, ele viu que tem um mago ali atrás e tá preocupado. Por que o mago não fez nada? Até aqui. Fazer alguma coisa com o mago daqui? Não posso fazer nada. Então ele vai andando até o mago. Rotacionando essas coisas dele de maneira ameaçadora. Ele foi por cima de você, viu, Tordek? Então você não consegue atacar aí, foi voando. Não tem problema, tô ignorando esses bichos também. Vez da Jalila. Cara, ela tava em posição de rotas, ela pula assim. Tá pronta para o combate, um único salto. Ela tá meio fodida, mas tá pronto pro combate. Ela olha pra vocês assim. Por que estão me atacando? Por que fazem isso? E ela bate a mão assim. Bate as palmas. As escrituras sagradas no corpo dela começam a brilhar, sabe? E ela cura. Fora isso, ela vira pra você, Tordek, e te dá um First Blows. Quanto você é atualmente? 20. Beleza, ela acertou um golpe. Tipo, ela deu um soco assim, batendo na sua armadura, sabe? Doeu mais na mão dela do que em você. Aí o outro soco que ela deu, você deu uma leve esquivada assim com a cabeça pro lado, ela passou reto. Mas o terceiro, ela pegou de baixo pra cima, você pegou no seu queixo. Puff, 8 de dano. Ei, Damian. Ah, tipo, eu saí do stealth. Double ataque não. Flanqueando. O primeiro ela deve estar flat footed, não sei. Caralho? Não, o segundo foi horrível. Você não confirmou, tá? Ah.
Ela, bom, não sei. Ela tem... Tá com menos dois... Tipo, ela tá flanqueando, já tem mais dois aí, já tá somado, mas... Eu acho que ela tá flat-footed pra mim, não sei. Não sei se faz diferença. Peraí. Calma. E ela tem menos um, não tem? Tem. Não, acho que é no ataque no dano só, não sei se tem na CA. É ataque no dano. CA não é. CA não é. Deixa eu ver uma coisa só. Seleção mesmo. É, entra no save... E vai entrar no em skill, se você tiver que rolar stealth de novo e ela tiver que rolar perception. Ah não, ela, que ela tem evasion, ela não tem aquele negócio de bagulho de uncanny dodge. Beleza, então vamos ver quanto eu tenho de CA. Ó, Fat Footed eu tenho 18 de CA atualmente. Tá contando, já contando, tá contando o flanque já? Já tá contando. Então eu passei. Então... Eu mordo ela, Caio. O primeiro foi 9 mais 13 mais 2, que acho que ela não tava me vendo. Ela tá com menos 4 na CA por causa do Debilitating Strike. E ela não pode dar ataque de oportunidade. E eu tenho que rolar mais uma vez o ataque normal da arma, porque acho que foi um fumble aquilo ali. Foi sim. Mais 5 de dano do bite, vou rerolar o ataque do fumble. Você rerola fumble? Eu tenho que rolar de novo pra ver se eu acerto ou não. Foi. Ah, tá. Tá, você não fambou. Então, nossa, o cara tem re-roll assim, comando. Não. Caralho. Então você tá debaixo da mesa, assim, você pula debaixo da mesa com a sua adaga, assim, e crava nas costas dela. Eu disse que eu vim agradecer. Ela vira assim pra você. Até tu, Damien. Nisso, você vai pra cara dela e morde, assim, o pescoço dela. E ela para de se mexer. Uau. Que violência desnecessária. Beleza, o Harbinger 3 morreu. E Helios, ela tá consciente. Ela não morreu ainda, viu, gente? O Harbinger pode curar, se der tempo. É bom terminar o serviço, não? Terminei? O Gellius perguntando, né? Já acabou, Jalila? Vai aí, pega sua espada e enfia assim. Cara, você matou ela. Esse dano aí, você matou ela, sabe? Tipo, só se eles tiverem Breath of Life, ela volta. Traz ela de volta. A gente mata de novo. Sua vez, Falks. Tem acho que uns dois Archon vivos ainda. Eu troco a varinha, ainda sentado na cadeira, e aponto assim na direção do pé do Ilion e Shield of Faith nele. Beleza. Então, está se sentindo protegido pelo poder do inferno, o Peppa. Yeah, valeu! Emprestado? Maestro mesmo. Eu tava tentando mover só o emprestável. Emprestável vem aqui. Se for dar ataque de oportunidade, pode dar. Ele vem até o Peppa, ele vai ajudar na defesa do Peppa. Beleza, eu acho que ele vai atacar você sim. Deixa eu ver aqui. Eu posso voar por baixo, se for o caso. Pode ser. É que é o Tordek aí, né? O Tordek acabou de falar pelo bate da Shelly, morre, filha da puta. As forças do inferno estão conspirando pelo nosso jogo. É. Sexta-feira 3. Beleza, ele passou. De boa, eu errei o ataque dele. E eu não sei se eu tenho. Beleza, eu só tô rolando pra proteger o Peppa. Então, o Peppa tem mais dois na seta. Beleza. Tem vez o Archon 1, que morreu. O Archon 4, que ele tá aqui. Cara, ele voa até aqui. Dá um passo de ajuste. Imposta pra ajuste. Eu tenho Fly Speed, peraí. Tenho. Ele vem até aqui. E cara. Ele de repente, cara, ele vira do avesso e libera todas as lâminas dele ao mesmo tempo e corta tudo em volta dele. A gente rola alguma coisa?
rolem reflexos. Ah não, ele pode ir em luz. Ele vem pra cá, começa a tipo, ficar mais claro. Esquentando. E explode uma rajada de luz em volta dele. Lembrando que quem não estiver contando automaticamente tem mais um de bônus no save, tá? Eu tenho mais dois porque luck bônus pra mim é mais aumentado. Então tem outra coisa ali. Meu foi 16. Beleza, todo mundo passou, todo mundo toma 3 de dano. Meu Deus. Tordek, sua vez. Vejam, conta, cara. Conta. Cara, ele tá explodindo em luz aí, eu vou apagar a luz, né? Alcance o interruptor aí, então. Click! Brush! Ih, cara. Você bate, dá uma marretada nele, puff, ele explode em pedacinhos. Não tem mais nada dele pra contar a história. Parece meu despertador. Peppa. Ok, qual é o bônus de CA meu atual? Mais dois só. Mais dois só? Não. Eu usei outra magia também, você. Perdão. Shield of Faith. Agora mais três. Então mais 5 no total. Vou dar um passo de ajuste pra cá. Mas você não usou varinha? Foi uma varinha, só mais 3. Eu tô mais 3 total. Que eu tô dando pra ele. Tá. Tá. Então eu vou dar um passo de ajuste pra lá. E vou desaparecer. Beleza, então você ficou invisível. Beleza. Vez do Harbinger. Ele vem até aqui. E também começa a concentrar energia nele, fica vermelho e explode em luz. Pode rolar reflexos os três aqui. Imprestável, Peppa aí. Qual a penalidade por estar sentado? Nenhuma. Você pode cair pra trás com essa cadeira. Ah, cara, eu não vou rolar essa porra, não. Beleza. Bem, Leon não passou. Causei. Tem emprestado aqui atrás dele. Consegue emprestar ele. Tá difícil. É que eu tô procurando aqui a ficha dele. Bem, você tomou 5 de dano, Peppa. Você passou, tomou metade, tomou só 2. Não! E você também. Você também tomou 5, Max. Ele tem prova de vejo. Beleza, então ele não toma nada, mas você já toma os 5. Então ele explodiu em luz aqui. Tipo, Jalila já foi dessa pra melhor. Damian. Ele tá a que altura de mim? Alcançável. Ele morreu. Não, o da frente, na frente do Peppa. Tá na altura normal, dá pra atacar de boa. Tá, eu só ando. O Peppa não tá em coisa, né? Ele não tá aqui. Você não sabe, ele tá invisível. Não, de qualquer forma, eu vou fazer isso. Eu vou entrar pra debaixo da mesa. Como ação de movimento até lá, eu entro em stealth e chego aqui e ataco. Beleza. Eu não consigo passar pela porta, cara. Obrigado. De que nem eu. Charge! Troca mais das paredes invisíveis! Beleza, pode bater. Eu disse pixel fora do lugar. Você vai andando aí pela sombra, chega aí por trás e ataca ele. Eu tô fat footed, você acertou. Então foi... Eu não sei se ele toma sneak attack, mas toma foi 23. 23? Ele não tá vendo, tá? Ah, tá, tudo bem. Beleza, ele morreu. Você chega aí, puff, bate com a sua adaga e despedaça ele em pedacinhos. Ele aí dentro veio pra porcaria nenhuma. Filhazinha de merda. E ele morre. Isso foi fácil. E eu saio da porra do disguise que já tá me enchendo o saco o dia inteiro. E vocês ouvem pancadas. Porta aqui. Tire-me daqui! Tire-me daqui! Fica quieto aí, ó. Dei-me uma espada! Dei-me uma espada e eu acabarei com a raça daquela Jalila. Tá porra, irmão, uma armadilha mágica aí no meio. Calma aí.
Você vai precisar morrer pra fazer isso. A gente vai precisar te dar uma espada e uma máquina do tempo. Ou matar ela, e ela vai caçar ela. Já ali nos planos. Ah, Caio, antes de sair eu só arranco a mandíbula dela. Dentes. Tira a mandíbula. Eu posso esmagar a cabeça dela. Dentes. Ah, essa. Antes de vocês continuarem isso, eu quero só dar um loot no corpo. Acho que ela é uma monja, acho que ela não tem loot. Acho que o loot dela é o corpo dela. Às vezes ela tem alguma coisa. Belt ou não sei o quê. Tipo, eu não quero os itens dela, per se. Talvez ela tenha chaves. Em vez de. Dalek, vê se arrancar a mandíbula dela, vamos arrancar a cabeça dela pra gente levar ela, a cabeça dela com a gente. Pra quê? Tá bom, vai. Toma. Pega a cabeça. Eu jogo a cabeça pro trás. Tipo, a gente precisa aumentar o desespero da cidade? Dentes. É, mas vocês podem guardar. Arranca os dentes, larga a cabeça aí no sofá. Ah, mas imagina o desespero das pessoas quando encontrarem isso aqui no meio da rua. Então. Eu primeiro quero que as pessoas cheguem aqui. Então, que tal colocar em cima da mesa? Antes de vocês continuarem com a decoração interna. Cara, ela tem alguma coisa com ela? Eu já te falo. Aqui na ficha do convite eu não coloquei nada, mas eu tô abrindo aqui o livrinho pra descobrir. Eu só quero saber como é que ela passa pela porta. Ah, como assim? Pela porta mágica? Cara. Rola um spellcraft aí. Pode ser você, pode ser o Ilion. Claro. Isso eu acho que eu não sou tão inútil assim. Não vou dizer nenhum outro sorcerer que eu conheço, é. Spellcraft. Tá, eu sou bem inútil nisso. É, ah, foi bom, cara. E os Magic Device, que eu não sou tão inútil. Foi bom. Mas foi o Max que jogou? Ah, foi o Max. Olha, você acha que nessa porta aí tem alguma magia de divination que detecta o alinhamento das pessoas na hora de passar por baixo? Será que com o nosso no detection... Eu passei por essa porta já uma vez. Talvez tivesse desabilitado aquele dia. Ok. O que tem pra cá, cara? É uma janela isso aqui? Eu gostaria que todo mundo viesse para o outro quarto, por favor. Tordek, enquanto você tava olhando o Tordek, não, Teras. Gellius é o outro, é o quarto pra onde eu entrei. É que o Kaia falou assim, tipo, quando você tá fazendo tal coisa, confunde. É por isso que eu vi. Quando você tava olhando o corpo dela. Ah, aqui. Okay. Cara, te vem uma. Seus olhos dão uma brilhada, assim, se analisando no corpo dela. Você acha que a pele dela contou como Angel Skin, pele de anjo. Isso é um material que você pode usar pra fazer alguns equipamentos de couro e coisas assim, é, sabe? É, eu tô ligado. Isso dá pra inclusive ignorar alinhamento, eu acho. Taca na bag of holding. O corpo então, inteiro pega... tirar a pele da tia. O corpo inteiro, isso dá trabalho. Eu não tenho exatamente craft leatherworking, eu tenho outras coisas. Imprestável, vai até a porta, vai. Segundo. Eu tô pensando se eu tenho alguma coisa. Isso é uma janela ou uma porta, cara? Peraí, é uma janela. Tá. Ó, se eu tenho algum outro item. Ó, ela tem... Um origami swarm, não sei o que é isso, gente. Pelo visto, nem ela. Origami swarm. Um origami swarm. E um Belt of Giant Strength mais 2. E claro, chave pra todas as portas existentes nesse local aqui. E um símbolo sagrado de Amedai. De madeira. O símbolo é meu. Origami Swarm, meu negócio custa 300 de GP. Vai virar item, dinheiro. Você vai passar com o... Você vai passar com o carinha aí, com o...
Cara, eu quero que ele ative ataque. Beleza. Bem, quando... basicamente ela... ela dobra o papel e cria uma swarm de... de... Paper Beetles. Papel. Uhum. Beleza. Dura 5 rodadas e acaba. Ele tenta abrir a porta, ele pega a chave, assim, já no corpo da Jaila, ele trava a maçaneta, assim, vai tentar abrir a porta, cara, explode em luz celestial aí na sala. Vocês ouvem em cima de igreja batendo dum, blum, blum, blum. Vocês veem, assim, na luz, assim, uma figura de medalha se formando no meio da luz. Eu não tô vendo nada, eu acho. Eu acho que a gente queria ser sutil. Eu nunca disse que isso realmente era necessário. O imprestável tomou 23 de dano. Luft. Acho que fez capuf. Dá umas 10 voltas na vida do imprestável. Dano sagrado. E ele está cego por um round. É, vou nem contar isso. E... a porta abre aqui, depois disso que ele conseguiu virar, abrir a porta, né? E vocês veem a Zara saindo. Então, dê-me uma espada para me vingar dessa monge desgraçada. Cala a boca e segue as minhas ordens. Já era. Ela olha assim. Você tá de Falx, com simples modelos e tudo mais? É, eu tô. Ok, senhor. Ela vem até aqui. Olha o corpo da monge aqui. Que corpo? Tá na sacola. Claro, na sacola. Pegou esse corpo. Só tem a cabeça. E Gérius, você está vendo sair daquela porta uma mulher, né, que você sabe que é uma Hell Knight da ordem que você quer participar, inclusive. Order of the Hack. Eu entro em stealth, Kai. Aquela não tá com a... aquela não tá com a... com a armadura de Hell Knight, que ela tá uma roupa normal aí, sabe? Uma roupa de prisioneira. Digamos assim. Eu tô de stealth, embaixo da mesa. E mesmo sem roupa, ela é imponente, você sabe? Mesmo sem a arma. Eu não faço nada, eu fico só observando. Caio, eu tô dando uns cutucão assim no imprestável, esperando a regeneração dele funcionar. Beleza, ele volta depois de algum tempo pra vida. Ele tá tipo aquelas baratas mortas, só tremendo a pata, sabe? Tá todo queimado, todo desgraçado. Dano celestial machuca. Bom saber. Eu vou aqui esperar o fast healing dele funcionar até ele curar todos os pontos de vida. Tá bem. Enquanto isso, vocês ouvem uma movimentação lá fora, sabe? Tipo, essa explosão, certamente, essa não foi... não foi nem um pouco... self. Eu dou uma corrida aqui pra baixo. Eu vou me aproximar da porta, ficar perto da porta. E vocês ouvem gritos lá de fora. O que houve aí? Senhorita Jaila, tudo bem aí? Faça um silêncio, por favor. Eu não falo, eu não tenho carisma pra falar. Teras e Gélios, fiquem dentro da sala dela, da Jaila. E fechem a porta. Vocês têm direito a levar tochas com vocês. Ok. É minha. Tchof. Dalek, destranca a porta. Eu dou destrancada na porta. Nhec. E volto pra debaixo. Vocês veem pessoas batendo na porta. Quem está aí? Pera. Calma, Caio. Eu não terminei. Eu tive que espiar. Eu viro pra mulher, se enxerga no escuro? Não, tem essa habilidade. Então vai pro outro quarto. Beleza, ela... tem outro quarto. Tem uma arma que eu posso utilizar? Um escudo? Ela olha pro Gélios assim. Empresta sua espada, nobre guerreiro. Não. Uma tocha. Eu empresto o martelo do ferreiro lá. Ela pega, sim. Mas depois, depois devolva. Não é exatamente o que eu estou acostumado a utilizar, mas deve dar pra esmagar algumas cabeças. Assim que tiver tempo, eu faço uma arma decente pra você.
E você vê pessoas batendo na porta, né? Tuf, tuf, tuf. Quem está aí? O que está acontecendo? Fecha essa porta aqui e a gente apaga as luzes aqui, onde nós estamos. Beleza? Uhum. Peppa, basicamente é o seguinte, quando eles abrirem a porta, você faz... você deixa alguns deles entrarem, você faz um buraco atrás deles e o Dalek faz o trabalho dele pra pagar. Ok. Quando o combate começar, vocês entram, beleza? Ok. Vocês veem aqui, ficando de fora uma lanterna. Uma criatura emitindo luz, na verdade, sabe? Isso aqui, mais ou menos. É uma cuna brilhante. Fala a janela aqui de fora, vocês estão enxergando. Talvez o Dalek não esteja. Mas... deixa eu te dar pra você a visão da Hell Knight, Fábio. Então vocês veem uma lanterna chegando aí com uma pessoa junto. Ela tá entrando pela janela? Não, ela foi lá ver, tem uma janela enorme ali atrás, sabe? Dá a volta pra você encontrar alguma coisa. E... então agora você consegue enxergar. Todo mundo vai conseguir enxergar, vai. Todo mundo enxerga o que a Hell Knight vê. Agora você vê. Vejo. Ou não. Pode ser que ela não tenha visão, peraí. Eu dou visão pra ela. Site. Agora você vê. Uhum. E basicamente, né, tem um pedaço de luz aqui. Um cavalariço da ordem. Ela grita. Eles libertaram a Hell Knight! Ataquem! E você vê eles tentando abrir a porta aqui, sabe? Tipo, com alguma dificuldade. Por que eles estão tentando? Eu falei pra destrancar. Ah, você destrancou? Faz tempo. Desculpa. Eu não eles são burros! Eu não sabia que tinha destrancado. Eles acham que tá trancada, né? Chutam a porta e rola a iniciativa. Você tem provavelmente essa surpresa, tipo, Pepe. Se eles tentaram abrir a porta antes do cara dar a volta, eles conseguiram, tá, Caio? Eles não tentaram. Não tentaram. Se eu não verificar as janelas primeiro. Caralho, de iniciativa. Eu tenho que rolar também? Não, né? Pode todo mundo rolar. Tiro 2 de iniciativa. É. A gente tá realmente esperando eles agirem, né? Beleza. Isso, ó. Tá todo mundo rolou já? Sim, né? Uhum. Você pode rolar da Hell Knight, se você quiser. Rolarei aqui. Quatro Halfling aqui, que pariu. Lembra que a gente tem inimigo favorito Halfling. E cogumelo. A gente tem. Imagina um Halfling cogumelo, então. Bem, primeiro dia é você, Pepe, olha só. Eu tô esperando a galera entrar aqui pra fazer o buraco. Então tô preparando meu buraco. Vai dar uma ação de... Ah, Pepe, eu não sei se você percebeu, mas agora eles sabem que nós estamos aqui, então você pode já fazer o buraco. Então eu vou fazer o buraco logo direto. E aí eles nunca mais vão entrar. E aí a gente fica esperando eles saírem do buraco. Opa, desculpa. Ah, só eu vejo isso. Pra não atrapalhar a galera entrar a lutar aqui, o buraco eu vou fazer aqui, ó. Assim a galera pode sair e tem chance daqueles dois caírem no buraco. Beleza. Então você olha pra lá, começa a conjurar palavras arcanas. Pelo menos deveria estar. Não rolou, não apareceu aqui. Eu acho que preciso fazer isso. Não consigo. E surgiu um buraco ali.
Zan, vamos lá. Bem, esse Ralph aqui vai rolar reflexo pra não cair, qual que é o DC? Se eu não me engano é 19, peraí. Beleza, ele caiu, pode dar o dano. Tá. Não é você dele, caiu. 4, eu rolei baixo. Peraí. Sabe quando você rola, tipo, 2 no dado, você nem quer ver quanto vai acontecer, que não precisa. Create pitch é um dado pra cada 20 metros, pra cada 10 metros, é isso? Isso, isso. Aham. Uhum. Tá, então eu sou nível 5, né? Isso. Mais 2, 7. Então são 3 dados. Isso. Cara, deixa eu só perguntar, quanto tempo se passou desde que eles abriram? Passou muito tempo? Alguns minutos, uns 4 minutos. Eu tenho 1 minuto de Bull Strength ainda, então. Ainda tem. E o Ralph cai, assim, você vê ele caindo de mau jeito, quebrando a perna, sabe? Foi bastante complicado ainda pra ele. Tá contorcido no chão. Foi uma caída dolorida. Bem, vez da Zara. Ela não sabe o que ela faz. Ela apenas vem aqui pra trás com o martelo e fala: ah, venham até mim, venham até mim! Esse Squire aqui, ele viu o buraco ali. Deixa eu ver se eu consigo. Eu consigo. Ela grita assim: malditos! Pelo que fizeram com a Jalila! Acabarei com vocês! Aponta pra assim. Exterminar o mal! Esses squares são tudo peladinho. São. E ela sai correndo. Charge você, Peppa. Não! E bate com a longsword dela. Isso vai doer pra caralho. Precisa acertar. Uma pergunta importante, ela tá enxergando aqui dentro? Tem luz aí dentro, não tem? Não, eu falei pra apagar a luz. Por que você acha que só as pessoas que enxergam no escuro estão nessa sala? Ah, ok. Então nesse caso, ela vai guardar a ação dela. O plano que a gente tinha planejado não funcionou nada aqui até agora. Então ela vai esperar a ação dela, nesse caso. Daí vai alguém lá e abre a porta pra dar uma olhada no que tá acontecendo. Acho que eu não posso esperar a minha ação, pra falar a verdade. Você tá do lado do buraco. Do buraco, né? Você pode então esperar, ela... mas vai ter que cair. Ela anda pra cá. Esse Ralph aqui, ele anda até aqui também. E esse Arcon entra até aqui. Ele traz luz pra galera. Agora eles estão vendo. Peppa, rola Will. Galak também. Caralho, o que ele fez? Ele tem uma aurazinha meio chata. Pera aí. 12. Peppa passou. 25. Peppa passou? Acho que você não passou, Fael. Deixa eu ver aqui. Que a aura dele faz? Você tem penalidade em ataque, eu acho. Eu nunca sei o que essa aura faz de cabeça. Out of Menace. Você tem menos 2 em Attack Rolls e AC. Au. Acho que não te pega, Max. Você não tá aí. Você não tá na aura, Max. Ah, imprestável. Tá. Imprestável. Eu rolei pro imprestável. Imprestável foi pego. Só foi pego, Laura. Beleza. Vez do outro Arcon que tá aqui embaixo. Ele espera o turno pra agir depois da cavalarícia que tá aí. Que é a 3, né? Beleza. Esse Ralph aqui, ele entra até aqui. Ele vê o que tá acontecendo. Ele vê basicamente o Peppa, eu acho, né? Peppa, ele mira pra você um estilingue, cara. Dá uma estilingada. Mas o Peppa é tão legal. Que coisa de Peppa? Assim, eu... Se tiver contando os bônus do Max, e se eles combarem com Mage Armor... Combo assim. Não, mas você não... a magia não dura tanto assim, não. Ah, tá. Já acabou. Ah, tá. Então, acho que 16. Beleza, vai mais...
Cara, assim, só que a pedra tá na sua frente e cai no chão. Mage Armor aparentemente funcionou. Bem, esse é o Rafa do buraco. Qual a lenda do meu Mage Armor agora? Ele vai tentar sair de lá, mas não vai conseguir, então vou nem tentar. Porque... Pera, sua vez. Bom, a porta tá fechada aqui, né? Mas agora você viu que tem luz lá dentro. Uhum. Tá, eu vou gastar uma standard... Bom, eu teria que gastar uma move action só pra abrir a porta, né? É. Tá, então eu vou gastar uma standard action pra usar minha Blessing. Minha Evil Blessing, meu martelo. Uma Swift Action pra dar um Fervor e conjurar Shield. E aí eu abro a porta. Então ele começa a rezar, a se bufar. O martelo dele começa a expelir uma chama meio azulada, meio roxa, né? Uhum. E você abre a porta. Half Moon. Ele vem até aqui. Olha bem pro Peppa, tem uma visão direta e puff, atira. Acertei e causei 3 de dano. Xingando na testa, Peppa. Bom, Dalek. Sua vez. Você tá invisível, né? Teoricamente. Escondido aí. Uma dúvida. Eu tô embaixo da mesa. Isso conta como cover ou concealment? Pra, tipo, por exemplo, eu conseguiria dar sniping daqui, de baixo? Cover você conseguiria, concealment não. Isso conta como sniping? Eu não sei se eu não sei. Pega. Ou sei. É só concealment? Eu não sei. Ou se cover da concealment da cover, ou cover da concealment só. Não, eles são coisas independentes. Cover é uma coisa, concealment é outra. Eu não sei qual é a regra de sniping funciona. Ah, na dúvida eu não faço nada. Eu só não posso justificar. Não vai atacar? Snipe. Ah, eu queria saber se desse pra fazer snipe, eu atacava e voltava pro stealth, senão... É, não, acho que você faz o ataque e aí você tem que fazer um teste de stealth a menos 20. Sim, só que pra isso eu preciso ter cover. Cover você tem. Ou alguma coisa assim, não lembro. Stealth. É, cover você tem na mesa ainda. Snipe. Eu can make a range de attack and immediately use stealth again, menos 20 stealth check, mantém em obscure location. Tá aqui. Aí tem que ver stealth. Você consegue, você precisa de cover ou coisa. Cover ou concealment? Você consegue. Tá, e é menos 10 só, tá? Por causa do edge. Beleza. Então pode atacar quem você quiser. Vai square. Beleza. Quem parece estar mais armadurado ou dando mais trabalho aí? O Squire tá exatamente mais armadurado. Não tem imagem dele aí, né? Peraí. Eu imagino que deve ser ele, mas... É a porra do paladino. Com certeza é ele. Vou mandar nele, cara. Beleza, então você dispara uma adaga nele. Eu rolo de novo. Que os dados hoje estão uma bosta. Ele deve ter flash footage, então. Beleza. Esse aqui é o Squire. Tá encantando. Tá. Voou uma adaga na sala. Beleza. A minha defesa é 18. Então você só joga longe. E rola o seu stealth aí. Tem menos 10 no final. Tirei um no meu perception com carinha. Não, ninguém percebeu. Você jogou a daga e se escondeu aí, tipo... Não tive essa daga, só estou olhando assim, meu Deus. Vem uma daga de algum lugar aqui, de onde veio? Gellius. Swift Action puxa outra pra minha mão. Beleza. Gellius, sua vez. A porta tá aberta. Já tá aberta. Tchau! Tem um banco ali na frente, né? Considerar ele. Tem uma criatura aqui. Esse é uma criatura? É uma criatura. É um... Cara, destrói ela que vai ser divertido. Uhum. Vou dar charge nela. Você vai adorar, vai lá. O que que é isso? É um luz. É a luz. É um bichinho de luz. Tá. Eu vou morrer se eu matar isso aí? Não. Espero que não. É só que você vai apagar a luz da sala e vai ficar tudo escuro e a gente agradece. Não vai ficar tudo escuro porque agora vai ter luz vindo da outra porta. As portas estão abertas.
Só, mas tipo, pelo menos deve ir de light, talvez, aí dentro. Deve ter pouca luz, na verdade. Mas é 14, 15 musgo. Você acertou ainda. 17, parece, pra falar a verdade. Recharge, né? Recharge. Aí você chegou aí, e puf, deu um belo golpe nele. Ele caiu inconsciente. Cara, qualquer golpe que não é crítico em mim é um belo golpe. Manual, manual do armeiro do Guedes. Bem por aí mesmo. Tinha que fazer, né? Tipo, ensinamentos de Guedes. Ele não morreu ainda, então continua iluminado. Ele tá só consciente. Bem consciente, mas ainda vivo. Eu acho que eu resolvo. Imprestável. Antes do imprestável agir, eu solto fireball. Centrada aqui, cara. Beleza. Eu não sei se tem alguma coisa pra cá. A 20 pés daqui, mas até aqui vai pegar. Todo mundo. Não vai pegar o Dalek. Vai pegar todas as criaturas aqui, talvez pegue o emprestado, mas eu tô um pouco me lixando pra isso. Esses dois halflings aqui, eles têm cover pra você. Então eles têm, como fala? Bônus no teste de. Talvez não pegue esse aqui porque tá no buraco. É. Então eles têm bônus no teste de coisa pra você, mas. Mas é só isso. Beleza. O teste vai ser DC. 18. Beleza. Passaram dois halflings. A paladina não passou, nem o outro halfling não passou. Pode dar o dano. Então você jogou uma. Começou a pedir pela intervenção de Asmodeus aí. Mandou uma explosão. Asmodeus, dá uma luz. Não, traz escuridão. E uma boa explosão de fogo aí. Foi bonita. Beleza, 16 de dano. Esse Rafa aqui também inteiro. Vou tomar metade. E a Cavaleira toma inteira também. Então foi uma bela explosão. Machucou. Ela não sabe mais se ela vai dar charge agora no turno dela. Uma pergunta importante. O bicho tomou também? Boa pergunta. Tá na área, né? Tá na área. Sim. Beleza, nisso ele explode. Pronto. Ah, eu não vejo mais nada. Virou de noite? Como é que tá só? Onde tem luz, tem luz. Onde não tem luz, não tem luz. É que você é no escuro, né? Você não sabe. Cara, pra mim tá tudo iluminado, só que tá um pouco cinza só. É mais ou menos isso. Mais ou menos isso. É tudo de light? Ou é tudo luz? Ou é tudo dark? Tudo de light. Em algum lugar essa vez não tem luz nenhuma. Tipo, mas aqui tá fundo, sabe? Tá, acho que não tem luz nenhuma. Só quando tem porta saindo pra cá, tem de light. Beleza. Só vai atacar ela, Max? Não, o emprestado vai atacar o Rafa. Beleza, pode atacar. O Ralph não tem luz imprestável, tá? Porque tava na posição sem luz nenhuma, então ele tava de cortar de oportunidade. O imprestável tava invisível, cara. Ah, tudo bem, tem isso também. Então tava vendo menos ainda. Você acertou, causou 4 de dano. Deixa eu rolar minha fortitude aqui. Ele não está envenenado. Mas você, tipo, enfiou a sua ferrão no Ralph. Beleza. Vez da. Dessa clériga aqui. Ela vem pra frente. Com a espada dela, ela arrebenta a janela aqui, sabe? E ela fala, aponta pra vocês assim: pagaram caro pelo que fizeram com a Jalila. E ela passa ação, porque ela tem que fazer isso pra fazer alguma coisa útil. Eu o grito Arcon. Daqui, eu grito do outro quarto. Nobody cares! O Arcon vem até aqui. Zara e Teras, podem rolar o Will pra mim, fazendo um favor? Beleza. A Zara não passou. Teras passou. Tipo, a Zara se sente um pouco abalada com a presença do Arcon, sabe? Tipo, se sente um pouco ameaçada. O Arcon vem até ela e dispara um raio de luz nela, sabe? Tipo, literalmente um raio feito de luz, sabe? Literalmente um raio laser. Star Wars. Tchum, tchum.
E eu acertei. Tomara que seja um Stormtrooper. Eu acertei. Você vê que ela tá sem armadura. E eu causei. É, touch. Tem essa patinha. Um D6 de dano. Peraí. Esse range normal, ela não tem armadura, não tem nada. Um de dano. Uf, e aquele raio de luz pegou no braço dela, deu uma queimadinha. Torradinha. Peppa, sua vez. Olha, tem tanta gente querendo colocar luz na sua sala que eu acho que eu vou ajudar a eles. Glitter Dust. Aqui. Pega basicamente todo mundo menos o Dalek. E o emprestável. E o emprestável pega também. O Gary também pega. Eu acho que ele já entendeu como é que o emprestável funciona. Tá, quem que você pegou, afinal de contas? Todo mundo, menos o Dalek e o Gellius. Okay. E o Falcos é óbvio, né? E eu também é óbvio. Mas... Porra. Daqui do meinho, o Dalek e o Gellius estão imunes. Não estão tomando. Beleza. Então você começa a conjurar palavras arcanas aí. Go! E joga não tô achando Glitter Dust, o símbolo, bem, eu vou usar só coisinha aqui, então. É que eu acho que é a primeira vez que aparece Glitter Dust nesse jogo, ou segunda, acho. Não, mas... Teve uns cogumelos, na verdade. Uhum. E tchuf, explode em luz aqui. Qual é o DC? 19. 19 Will, né? Uhum. Paladino provavelmente passa, né? É, não passou no DC 18 de reflexos? Aqui reflexo é o save baixo, né? Rola o do imprestável aí. Bem, passa, cara, ninguém passou. A verdade é essa. Ninguém ele passou. Todo mundo cego. Ah, meus olhos. The flashes, the bangs. Bastante aquele flash de luz purpurina ali, explodiu ali e todo mundo tá cego. Pronto, Peppa acabou de ativar meus ataques críticos. Oi? Última vez que ele fez isso, eu comecei a dar crítico no jogo. Zara. Bem, ela parte pressionando a criatura com o seu martelo. Vá, morra, criatura maldita! E desce um ataque nele. Quanto que é o dano do martelo? Acho que é um D8, mas... Um de enhancement mais um D6 flame. Um D8 mais um de enhancement, um D6 flame, mais dano de força dela. Esses dois, né? Porque agora ela tá um pouco mais forte. É, mais um e meio, né? Um e meio. Se tiver com as duas mãos. E ela, puf, dá uma pancada no Arcon. Pô, tem RD? Caralho! RDzão ainda. 10. Ai ai. 10 barra de bateu, mas ele só vivo ainda. Bem, esse Sky tá só dano de fogo, então. Sim. Ah, não, foi. É, foi um de dano de fogo e acho que um de dano que passou. Sim, foi dano triste. Bem, o Squire aqui, ela tenta abrir os olhos assim. Mimedai! Traga luz a meus olhos! Ela rola o Will de novo, só de cega. Não. Esse Ralph tá cego, ele simplesmente encolhe num canto aqui, não sabe o que fazer. E o Medai não tá te vendo. O Medai não vê no escuro, não. Mana também. E o Medai, traga a luz pros meus olhos. De repente eu tô com o Tear Dust. É. Beleza, Tera, sua vez. O Ralph sabe se contorcendo pra tirar o negócio, um galfo no buraco. Eu vou bater no Arcon. Que é o mais próximo que eu posso. Enquanto ela tá dando uns tapinhas nele, eu vou destruir esse Arcon. Deixa eu ver, pera aí. Tem aqui. Acho que tá errado isso. Ai ai! Foi 2-20 no dado aqui. Hã? O dado na tela tem 2-20, cara. Mas não foi 20, não. É, eu não entendo esses dados. Também não, cara. Sei. Na verdade, diz que foi sim. Ou esse daqui, ou é esse 12, o dado. Eu tirei 11 e só. Ah, é 11. É, tá certo. O 12 é o negócio. O importante é que você deu uma pancada violenta no Arcon. Puff, tá com vida.
É. O meu menos Blessing de... passa. Passa. Vai ter Damage Reduction, tá? Ah, então você explodiu ele. Porque o meu martelo conta como Evil agora. Por causa do Evil Blessing. Você explodiu ele. Foi uma pancada violenta, assim, o arcão. Seu martelo pegando fogo roxo, né? Bateu nele. Apagou a lanterna. É assim que você bate com o martelo. O Halfling aqui. Ele vê se ele cega. Não. Dalek. Faço de ajuste pra cá e full ataque, né, galera? Primeiro ataque na paladina. Se ela cair, o segundo vai no de baixo. Ou se não, vai todo na paladina. Dano foi 19, 9 mais 12 mais 2, né? 23. Cara, aí você chega aí, você rasga. Ela tá tentando rezar assim pra melhor que as mãos fechadas, pedindo pra chegar. Você pega a sua faca e rasga o pescoço dela, sabe? E a outra vai no, tipo, por debaixo do pescoço do Halfling. Jorra sangue, ela morreu. O Halfling. Bem pra pegar na artéria, sabe? Pra começar a explodir tudo. Mesma coisa, cara. Você chega aí e cortou os dois pescoços das pessoas. Aí eles começam a sangrar, vaza sangue pro outro lado e eles morreram de vez, os dois. Joinha pro Peppa. E joinha pro Dalek. Gellius. Tem alguém vivo ainda? Tem um Ralph, tem dois Ralphs na sua frente e um Ralph no buraco. Na sala de trás tem gente. Ah, tem um lá na ponta. Você consegue enxergar aí, tá? Jim Light, mas você consegue enxergar. Aí entra Jim Light, aqui da porta é luz normal, que tem a lá fora. Tá, eu consigo passar por cima do corpo que tá na minha frente? Consegue, só um corpo. Ele conta com um objeto quando tá morto. Vou dar um charge então. Beleza, hein? Então você sai correndo, chutando o corpo da mulher, pra bater no Ralph em segue. Você vai brincar de golfe com ele, né? Só falta ele errar. Não chama, a música não chama. Você acertou. Cara, você chegou aí e foi dando um charge com a sua espada assim, charge, trespassou. E ele com a sua espada. Pá! Você vai lá atravessando o corpo dele. Um nível de gore alto esse jogo. Imprestável e falta. Eu ando até aqui. E tinha meu Evil. Quem é no fogo do inferno? Por você ou pelo imprestável? Por mim. Você? É pra poder curar o tempo, pra falar a verdade. Ah, ok. Você vem aqui e manda energia do inferno. Alcança 20? Ah, é. O quê? Acho que cura um pouquinho a Zara também. Cura. Alcança 30, gente. Então eu posso me curar também? Claro. Eu valeu! Tô vocês aqui. A menos que seja good, aí você toma dano. Não! Caio, se esse Raflin aqui for good, ele vai tomar dano, tá? Pô, agora eu não sei se ele é good não, eu acho que ele não é, acho que é neutro. A paladina era good, te garanto. Não diga. Se ele for good e tiver 3 HD ou menos, ele fica secret, tá? Deixa eu verificar aqui se for a linha dele. Não, eu acho que ele é neutro, mas eu vou verificar aqui. De um jeito ou de outro, o Gellius também recupera a vida. Pode curar aí, Gellius, 6. Se caso você esteja machucado, se você tá machucado. Eu acho que não tava. Ó, o Ralph, ele é good. Ele é pro good. Quantos HD que ele tem? 2. Nossa. Fala o Will dele. Beleza, descer. Eu acho que eu tenho o dano inteiro. DC 14. É, eu tô vendo o dano inteiro. Tô com 1 de vida e estou Signed. Deixa eu confirmar que é o Signet aqui. Core.
Continue, então. Não era pra ser, pra ter rolado de novo. Ah, não, é menos... É meu class level menos 5, achei que era meu class level menos 3. Só tomou o dano. Beleza, então ele está... Então ele tá com um de vida e cego. Chorando nesse momento. Beleza, o imprestável pode rerolar pra... Pra conseguir enxergar de novo? Pode. É, Will? Will. Will. Eu tava continuando cego. Ele tá fazendo um drama do caralho. Eu tô cego. Meus olhos. Fire 3? Tá vivo esse Fire 3 ainda? Não, cara, é o cara lá de baixo. Beleza. Ele viu o que você fez, Teras, com o Arcon. E ele fala: como ousa matar uma criatura do céu? Vou exterminar o mal! Charge pra você com o esmatismo. Beleza. Te acertei. Não vou falar essas coisas não, viu? Causei 9 de dano. 10 de dano, 10 de dano. Só diz que nessa agora tem 24, tá? Eu errei um 20 no dado, porque eu não confirmei. Ah, ok. Mas... 10 de dano? 10 de dano. Peppa. Eu vou vir até aqui, que eu devo ter escutado essa merda do que aconteceu. Certeza. E... vou besuntar o chão do Spire. Como chama essa magia mesmo? É... Breeze, obrigado. Foi procurar aqui o efeito visual. Não, o nome da magia é Besuntar, cara. Você pega um pouco disso, você não pega aqui dentro, você esforça. Você joga as mãos pra cima, assim, fala umas palavras arcanas, e começa a cair óleo ali no chão. Começa a falar, WP40, KY, óleo de girassol! Cara, ele tá lá batendo em você com força, Teras. De repente, ele pisa pra trás pra firmar o golpe, assim, escorrega e paf, cai no chão. Prone. Acabou de deixar o paladinho de 4. Vez da Zara. Eu gosto de vocês! Ah, e ela pega o martelo e desce na cabeça do paladino com power attack, ó. Não, não tem power attack. Tem, deixa eu ver. Ela acertou. O dano é 1d8, mais 1d6, mais 1, mais o dano de força. Ela causou 15 de dano. E puff, bate o paladino no chão. Morra, desgraçado! Sua deusa morra junto com você! Spire morreu. Esse Halfling morreu. Esse Halfling morreu. Esse Halfling está no buraco. Teras. Eu vou juntar meu martelo enquanto tá batendo, esmagando o peito dele, vou esmagar a cabeça. Cocombo! Isso é... dois martelos juntos assim, cara. Pedaçam ela. Estão fazendo paladino bongo. Ah, tragam-me mais para o meu martelo. Beleza. Esse aqui é o Ralph com 1 de vida. Tá cego, não sabe o que fazer. Ele morre. Cara, ele morre. Ele começa a enxergar nesse momento. Dá um crítico em alguém? Mas é no final do turno dele que ele enxerga, não é? Entendeu? Ah, é. Então ele só abre os olhos, assim, tá esfregando o olho, assim. Meus olhos! Ele abre, assim, e ele vê aquela cena gore, sabe? Dalek enfiando a adaga no Halfling, na Paladina. O Gellius passando no outro Halfling. Ele só grita de desespero. Ah! E morre. Assim é de...
evacua todo o conteúdo intestinal dele nas próprias calças. Ele morre de medo com isso. Eu acho que ele virou um Batman depois disso. Cara, aí tá um banho de sangue aí. Vocês ouvem gritos da fortaleza? Preparem-se as defesas, preparem-se as defesas! Eles estão atacando, sabe? Tipo, você ouve gritos lá. Não estamos não, não estamos não! Como tá a situação aqui fora? Ah, tem o Rafa no buraco vivo ainda. Inclusive. Ah, a gente dá um... A gente arrasta a mesa pro Dalek matar ele com sniper ataque. A gente usa ele como tirar o alvo. Treinar. Você está... muito obrigado ao Sony Betrayer por ter nos seguido. Muito obrigado. Valeu, siga a gente aí. Você pode ir até lá e bater a com vontade. Jogar essa laguinha de longe. Stealth. Dá vai pra jogar cadeira stealth? Pode jogar cadeira stealth. Tô matando ele na cadeirada do sneak attack, cara. Beleza, então só dá uma sneak cadeirada no cara. Você chega lá e joga uma cadeira. E ele morre. Aquela cadeira no pescoço dele. Vai que agora, galera, acredito que é o poltergeist. Enquanto vocês estão fazendo isso, né, vocês veem umas pedradas tentando soltar vocês daí das guaritas. Tipo, eu só tô com a cabeça pra fora pra ver o que, que tá acontecendo. Olha, o que você tá vendo, basicamente? A movimentação nas guaritas aqui. Tem uma guarita aqui, iluminada, inclusive. E uma que você está vendo aqui, que tá meio longe. Uma guarita aqui em cima, iluminada também. E, basicamente, você percebe que... Basicamente, estão lá nas portas, né? Nas janelas, com os halflings prontos pra tirar. Tinha quantos halflings nas guaritas, Fox? Em cada guarita. Dois. Eles tinham mais alguma coisa com eles? Um Squire e um outro daqueles Archons. Como que abre o portão, hein? Mataram duas guaritas. O portão abre na guarita. Ou por dentro também. Eu vou lá dentro. Pela guarita. Vou fazer o quê? Você vai passar as sombras aí? Eu vou em stealth até lá dentro e abro o portão pro pessoal. Beleza. Então, só rola um stealth pra mim. 31. Deixa eu ver se algum deles tem alguma chance de te perceber. Pelas sombras e tal, pra... de praxe. É, vai tranquilo, ninguém vai te perceber não. Essas tochas aqui fora eram deles? Eram. Beleza. Sempre que me emprestava voltar a enxergar, eu quero que ele saia e abrace as tochas pra apagar elas. Beleza. Então ele vai invisível e apaga as tochas. Beleza. Pode ir pra onde você quiser, Fael. Deve ir. Por onde que eu consigo entrar? Qualquer lugar, você tá escalar. Difícil? Não sei. Não é pra ser. Ah, você time. Sabe porque foi a primeira coisa que eu perguntei. Hã? A gente já viu, já fez o teste e você já conseguiu uma vez. Pera. Quanto que tem de climb? Acho que... Por enquanto não é muito não. Próximo nível fica absurdo. Mas quanto você tem agora? 10. Você consegue subir? Sabe, subir. Se dá um take ten aí, não tá... Então eu subo lá. Ô, Elion, vem cá comigo. Oi. Claro. Zara, Teras... Elion, para de desenhar no mapa. Mas é tão legal. Eu quero que vocês comecem a atirar nos halflings, beleza? Daqui de dentro mesmo. Não se exponham. Tem algo que eu possa atirar neles? O martelo não parece ser muito útil. Olha o martelo, assim. Olha, se vocês tiverem... Eu tenho uma besta e... 20 bolts. Se vocês estiverem no escuro, é capaz deles nem verem de onde estão nas flechas. Ah, nesse momento, Teras, ela vira pra você assim... Obrigado pelo seu martelo, senhor calvo. Mas a arma de minha ordem é uma espada e um escudo. Ela vem até o Squire morto, né? E pega a espada dela e pega o escudo dela. Agradece pelo senhorita calvo. Eu pego os símbolos de Omedai deles, tá? Beleza. Eu pego o martelo de volta, eu viro pra... Não se preocupe, essas armas aí não...
não são dignas de uma verdadeira Hell Knight. Como eu disse antes, eu farei uma arma decente pra você. Ela olha assim, ela gosta dessa proposta, mas no momento ela tá preocupada em matar pessoas. Ela tá meio sangue nos olhos, sabe? Uhum. Se ela tiver tempo, pega a armadura também. Deixa a gente atirar. A armadura dela não tá aqui, a armadura dela foi vendida. A armadura da Squire. Não, a armadura da Squire. Ah. Beleza, ela se veste de Squire, basicamente. Pega a armadura, pega a roupa, pega tudo. Eu dou uma benção de Asmodeus nessa armadura. Ela... tem como a gente tirar nos ralfs? Eles têm couro pra vocês daí, mas tem sim. Vocês também têm couro pra eles atualmente, mas... Tipo, a gente atira da porta, das janelas, como é que é? Eu acho que tem só essa porta aí e tem as grades aqui da prisão também. Cara, se eles vierem aqui, eu acho que eles nem vão ser vistos, dependendo de quem estiver atirando. Vai que parece ter darkness, não tá? Oi? Em alguns ângulos não tem como ver direito, mas, tipo, porque tem o Rod Arcon aqui, sabe? Ele ficar patrulhando, sabe? Ele ficar andando aqui e tal, pra tentar dar luz pras pessoas. Não, mas eu quero que eles vejam vocês. Ah, tá. Tá, os Halflings são esses aqui, então. Isso. Ah, tá. Onde que estão as grades, cara, que você falou? Na cela aqui dela tem umas grades. Outra. Deixa eu ver se tem... Tem áudio, né? Deixa eu colocar um áudiozinho aqui. Tem um ângulo bom pra tirar daqui. Porque a porta ali parece estar meio cheia. Na verdade é porque o Ilion é pra estar vindo comigo. Eu tô na outra sala. Foi mal. Não, eu vou pegar, eu tenho um arco aqui, vou pegar o arco pra atirar nesses halflings. Beleza. Bem, vou pedir pra você falar a iniciativa e falar, você fazer o quê enquanto isso? Você do outro lado, né? Eu vou pro outro lado e vou abrir a porta pra eles. Beleza. Então, podem rolar isso de novo, todo mundo. Agora vai ser um combate com... vai ter escalada no meio, coisa assim. Você deve estar escalando, você deve estar aqui em cima do lugar já, do Fael. Em cima já. Bota aí, eu não sei onde eu tô. Tá. Você tá chegando do outro lado, tá, né? Você tem visão de alguém lá. Tem a minha visão lá. Rolante de toda essa galera aqui. Deixa eu aproveitar que a gente não tá disfarçado, mas deixa eu trocar as imagens no chat. Pergunta importante, tá tendo música? Tem. Tem uma musiquinha bem leve, não é música de combate, é música de... cenário. Sem música. F5. E vou colocar uma música de combate agora. Vamos lá, o terceiro combate do dia. Que primeiro... na verdade continua sendo o primeiro. Sim, é tudo uma compensação, uma grande investida. Bem, primeiro a agir. É o Arcon, mas ele, vocês não sabem o que ele faz. O segundo Agi também é o Arcon. E o terceiro também. Vocês não sabem o que eles fazem. Bem, o Lanterna Arcon aqui de cima. Deixa eu ver qual é o alcance do raio. 30 feats. Acho que eu não acerto você, né, Teres? Não. Então ele simplesmente guarda a ação. Se ele achar alguma, alguém ia tentar tirar o Arcon. Ah, e Leon. O alcance é 30 feet? É. Eu vou esperar o Falco. Pode atirar com os dois, né? Não é uma arma. É uma habilidade dele lá, uma de um raio. Não é. Ah, tá. As coisas. Segue as normais. Ah, você tá falando do Arcon. Isso. Você tá falando do Ralph. Não. E Leon, o que você vai fazer? Desculpa. Vou esperar o Falco. Beleza, então vou te colocar pra agir no final do turno. Junto com o Falco. Não dá nada, não. O Lanterna Arcon também não faz nada. Tera, sua vez. Vou dar um tiro. Vamos ver como é que eu tô. Beleza, tem cover porque, por causa da altura e tudo mais, mas pode atirar. Dá um tirinho.
beleza. Você atira e bate, tipo, chaspão aqui na parede. Puf! E você erra. Cacete, se eu não acerto com isso, vai ser difícil acertar. E eles olham assim, olha, ali, ali! Eles apontam pra onde veio o tiro, sabe? Tem alguma visão mais ou menos de vocês aí? Beleza. Kaufling 1. É qualquer um. Todos são um, na verdade, né? Eu errei. Deu algum erro na hora de fazer os Kauflings. Eu coloquei todos eles como um. Faz nada. Dalek, sua vez. Pra onde as pessoas entram nesse lugar? Tem uma portinha aqui. Onde? De onde eu tô? Aqui. É, tem uma portinha aí. Ah, tá. Tô fechado daqui. Sim, tá, não existe no real. Eu venho até aqui. Onde que fica? Não consigo entrar. Ah, eu não sei o que você tá falando, tio. Você vai abrir a porta? É, de stealth se der. Beleza, rola stealth. Beleza, ninguém tá precisando ser você no momento, eles estão olhando lá pra fora. Eu consigo ver onde fica a alavanca daqui? Consegue, fica aqui no cantinho. Tá, beleza, obrigado. E eu acho que minha ação foi essa, né? Que é andar e mostrar a gente pra abrir. E ninguém prestou atenção em você, porque eles estão todos preocupados com o combate. Uhum. Ah, espalha. Atirem, atirem! Aqui os Ralfers separando os slings deles. Bem, vê esses dois Ralfers aqui. Bem, eles vão mirar ali no Teras e atirar. Tem cover também. Vamos dissociar, Teras. Bom, 20 mais o cover ou 24, tem que ver quanto que o shield dura. Shield, acho que é rounds. Deve ter acabado já. Não, minuto por nível. Minuto? Ah, então ainda tem. Então é 24 mais o cover. Beleza. Cara, uma bate na parede, assim, bem longe de você. A outra parece que vai direto na sua testa, mas... Tchum, parada no ar, assim, refletida. No escudo arcano. Eles foram bem, de mira. Você é melhor do que você. Notei. Beleza. A outra Squire não faz nada que ela tá lá em cima também por enquanto. Acho que ela sai, na verdade. Gellius, sua vez. O que você fará, senhor Musgo? Primeiro apertar o botão. Chutar. eu consigo acertar alguém daqui? Você tá vendo alguém? Ah, eu tô. Pode atirar. Tô vendo esse Halfling Slinger aqui. Pode atirar. Coisa, na verdade. Eles têm cover só pela altura, mas pode atirar sem problema nenhum. Eu duvido que eu vou acertar, mas tudo bem. Qual que é melhor usar? Heavy Crossbow ou Longbow? Longbow. Por quê? Beleza, você basicamente atira e... O reload é mais rápido e pode ter bônus de might, né? Embora é difícil que não tenha. Você atira assim, puf, bate na parede. Puf. Você errou. É basicamente o reload. Você não gastar ação pra... Mais rápido atirar. Beleza. Halfling número 1. Que é o Halfling número 1? Esse cara aqui tá longe demais pra fazer alguma coisa, não tem ângulo pra ninguém. Squire número 2. Esse aqui de baixo. Ela tá desesperada, gritando, atirem, atirem, atirem! Imprestável e Falx. E Leon. Falx. Vamos lá então. Vamos? Se eu não ando muito daqui e até aqui. Imprestável vem até aqui. Beleza, virou o turno. Soundjargon por enquanto tá na deles. Lanterna Arcon. Fazer alguma coisa? Deixa eu ver. Não te perceberam também, Fael, então eles estão só iluminando ali por enquanto. Tera, sua vez. Eu vou me esconder aqui e gastar uma Standard Action pra conjurar Divine Favor em mim. Dá um passo pra trás e começa a conjurar magias. Halfway número 1. Não tem visão pra ninguém, tá muito longe de tudo, não faz nada. Dalek. Eu venho até aqui. E... tem algum lugar pra manter escondido aqui?
Aí não. A luz não é, aqui não é dim light nessa parte aqui? Não, tem um... Ah, no cantinho tem, no cantinho lá. Acho que aqui em cima também, não. Onde? Aqui. Não, mas ele tá sendo quadrado só, não contaria como dim light aí. Ok, então vamos começar a fazer bagunça aqui, porque tipo... Não tô afim de tomar Might Evil de graça. Eu venho até aqui e taco no chão uma Smoke Stick. Eu jogo a bombinha de fumaça, então. É um cubo de 10 fits. Dura quanto tempo? Bastante, turnos? Minuto. Então, você vai até aí, você joga uma coisinha, começa a esfumaciar o local aí. E, tipo, isso obviamente chama atenção, as pessoas viram pra mim. O que tá acontecendo? O que é isso? O que é isso? E você abre a porta. Não sei se consigo fazer isso tudo. Você consegue, é um check pra abrir essa alavanca. Então, óbvio. Beleza, você anda até aí, joga um meio de fumaça e abre a alavanca. As pessoas olham pra você, principalmente a Squire. Elas não olham pra mim, eu tô no meio da fumaça. Não, olha pra fumaça, quero dizer. E a porta começa a abrir. No seu próximo turno ela vai estar aberta, Fala. Quando acabar o seu turno. Jogar você de novo. Bem, nada. Safrins aqui. Bem, como o Teras não tá aqui, elas vão atirar no Gellius. Então elas miram o Stiling no Gellius e atiram. São duas estilingadas. Eu acho que tem um quilômetro de distância pra você dessa distância. Cara, tipo, eles perdem a força, eles não chegam em você. As pedras param no meio do caminho. Tchuf, caem aqui na sua frente, sabe? Sem te atingir. É bem longe. O Squire 1. Ele tá ouvindo. Cara, você esqueceu de rolar a Zara. Ela não tá nem na iniciativa. Onde ela está? Ah, não tem muito o que fazer também. Menos que ela vai dar um charge pra lá. Eu entreguei meu Heavy Crossbow pra ela com 20 bolts. Ah, ok. Ela tá se vestindo no momento, de qualquer forma. Eu acho que ela não tá participando desse combate por enquanto, mas ela... Daqui a pouco ela participará. Bem, esse Squire aqui... Bem, ele só anda pra cá porque ele viu a porta abrindo, sabe? Ele tá ouvindo a porta abrindo e grita aqui, o que tá acontecendo? O que tá acontecendo? Gellius? Vai atirar? Vou. Então, manda bala. Cara, tirou na parede ali. Nossa, sendo um dia muito produtivo pra você. Beleza. Esse cara aqui, esse Squire, ele olha pra fumaça, assim, saca a espada, aponta pra lá. Seja o que for, Yomedai, me dará forças, eu acabarei com você. E ela vem até a fumaça. Fumaça é fumaça normal? Ah, é uma fog cloud. Beleza, ela chega até aqui, você tá escondido aí, teoricamente? Não sei se consigo me esconder, não, ativar, andar. Bem, ela chega até aqui, ela te vê, só que você ainda tem consumment mais fraco, né? Light consumment. 20%. Ela tenta te bater. Ah! Ela grita assim, por Yomedai, morra, diabo! Smart Evil, te bate. Só se acha, não? 22. Simplesmente se esquiva. Passa por cima da sua cabeça. Uf, aquela espada. Empoderada com o poder sagrado de Yomedai. Emprestável Falcozinho. O emprestável a voa até aqui. Valeu por seguir a gente aí, Higashi. Não, obrigado, Higashi. Muito obrigado. Caio, eu preciso de visão do emprestável depois, tá? Visão? Onde ele tá? Peraí. Cheio. Já darei pra você visão dele. Sem line of sight, eu acho. Beleza. Pronto. Agora você vê o que ele vê. E aí? E eu ando até aqui. Beleza. O William vai junto? Sim, espero que sim. Beleza, você tá vendo a troca de pedrada e flechada ali, nenhuma delas muito efetivas ali do outro lado. Tem os Arcon não fazem nada ainda.
tem Lantern Archon. Tem o Lantern Archon número 2, que é o que tá em cima. Não, que tá aqui embaixo. Ele vai até aqui também. Te encontrar na fumaça, Rafael. Ele te encontra e ele vai te atacar com a light dele. Isso te gera um ataque de oportunidade, viu? Porque tá. Ele tá atacando no melee. Nossa. Ah, gente, melee. Pode bater. 14. Tá difícil tirar mais que 2 no dado hoje. Beleza, você errou o round de Archon, ele te acertou alto ou baixo? Alto. Peraí, já errei. Então ele te deu um raio, mas tipo, foi, errou você, e você errou ele também. Foi aquela coisa, ninguém se acerta aí. Zara. Bem, a Zara terminou de se vestir a armadura. Ela vem até aqui a porta, pega a heavy crossbow dela, se deita no chão e tenta atirar no Halfling. Se joga no chão e atira. Tem alguma arma de distância com ela? Eu não tenho. Bem, ela deu acerto só com o número 1, errei, de qualquer forma. Arcon número 1 não faz nada. Teras? Bom, eu apareço aqui de novo e eu vou separar de novo o Ralph. Beleza, você sai aí agora bufado pelos poderes do inferno. Você acertou agora. Dessa vez. E aquele tiro certeiro. O peito do Ralph. Ele tá vivo ainda, mas tá muito avariado. Não faz nada. Dalek. Eu consigo entrar em stealth aqui? Consegue, sim, não se mentindo aí. Então eu vou tentar entrar em stealth aqui. Beleza, então a portão terminou de abrir. Pulando assim, pra ter estado totalmente aberto. E, cara, você se enfia na fumaça assim. Não posso ajudar pra cá. Tem os Halfers menos uns, eles continuam tirando do Teras, que parece perigoso agora. Quanto você acertou mesmo, Teras? 24 mais o cover. Beleza, que não acertaram. Tipo, bateram no cover. Puf, puf. Fire número 1. Ele viu que o portão tá aberto aqui, ele começa a descer aqui pra baixo pra tentar interferir em alguma coisa, sabe? Então ele vem até aqui, corre e manda os Halfers. Abaixem essa escada, vamos descer no nosso próximo turno. Gellius? Aperta o push to talk. Musgo? Cara, uma merda ter que ficar apertando esse negócio no celular. Calma aí. Eu vou tirar de novo. Beleza, manda bala. Eu ia tentar sair. Não. Não adiantou. Você tá cravando a torre de flechas. Mas não é muito efetivo. Pelo menos eu tô botando medo neles. Tem esse Ralph aqui, desce a escada. Fire número 2. Olha, ela vai estar te procurar, Rafael. Mas ela não vai te achar. Eu já te garanto isso. Ela tem alguma coisa aqui e ela bate onde você tava antes. Onde está? Sabe, tem que pegar. Uhum. Imprestável, Falcos e Leon. O Imprestável vai atacar esse aqui. Beleza, então o Imprestável sai da invisibilidade e ataca o Halfling. Você acertou, causou 4 de dano. E deixa eu ver se eu sou. Opa, errei o save. Sou envenenado. Sou envenenado. E aí? Então ele perdeu 1 em destreza, né? Uhum. Deu 1 em destreza. Ele perdeu um de dex a cada round. Até completar 6. Sua vez, Falx. Quanto que eu posso correr? Você pode correr 4 vezes a sua velocidade. 4 vezes a minha velocidade, contanto que seja numa linha reta. Isso. Beleza. Até onde que eu posso deixar de considerar a parede aqui? Aí. Aqui. Uhum. Tá. Eu imagino que como o Archon foi lá pra trás, aqui é pra estar sem luz, né? Sim, e no chão tá sem luz. Então, eu corri até aqui. Beleza. Provavelmente não te perceberam. Consigo chegar lá atrás dele? Consegue.
Consegue porque você corre mais também. Ah, é verdade, tem isso. Vocês vão correndo aí. Tipo, eles provavelmente ouviram você aí. Da armadura e tal, mas eles não te viram exatamente onde você está. Perceberam você aí, mas não conseguiram te identificar. Ah, não. Eles acabaram de ver o imprestável aparecendo e atacando. Também, né? Também. Estão muito preocupados com isso. Beleza. Lantian e Arcon. Cara, vindo imprestável aqui, o Arcon vai até aqui. Daqui mesmo ele vai atirar. Ele olha pro Arcon, pro imprestável assim. Calibra dois raios laser do imprestável. Quantos raios de toque do imprestável? 16. Eu tenho um só. Causei 5 de dano. Dano menor RD, tá? Dano tá. De luz. Bem, vejo a Zara. A Zara fala: o portão está aberto! Vamos! Ah! Ela sai correndo. Pra... Tem o Arcon número 1. Caralho, já tá lá. Ah, ela correu, né? Ela desce até aqui, ele desce até aqui pra eliminar o caminho das pessoas. Sua vez, Teras. O pessoal tá embaixo aqui? Eles atrapalham minha linha de tiro? Não, não. Bem alto. Bem alto. No pior que poder, eles dar um cover de novo, mas tipo, cover por cover. Eu rolei mal. Você rolou mal, você acertou o Ilium ali. Uma flecha correndo lá do Ilium, assim. Mas tipo, você não precisa ficar mais aqui trocando flecha, tá? O portão abriu. É, então. Tipo, eu não posso passar pelas grades, então eu vou gastar um reaction pra. Até aqui. Sua vez, Dalek. É, eu dou um ataque no Arcon e entro em stealth depois. Beleza? Você está dançando aí na que é o nome disso? Na fumaça, né? E atacando. Olha, o Arcon, ele presta bem resistente aos ataques, tá? Aqui meu gato, gente, ó. Yori, pra quem não conhece. Ele parece resistente aos seus ataques, porque ele tem RD. Mas você ainda causa um problema nele, está aí escondendo na fumaça. Beleza. Halfling. Beleza, agora que tem um prestável aqui, você dá um passo pra trás e mete zingada nele. Ele esquiva, simplesmente. O Halfling número 1, que é esse que tá envenenado, ele dá um passo pra trás. Deixa eu ver se eu tomo mais dano. Tomei mais dano, inclusive. Tomei 2 dano de destreza. E ele tenta dar uma zingada no imprestável. Quanto sai do imprestável mesmo? Sai do imprestável 19. Beleza. Lost Grip. Ele foi dar uma zingada forte, assim. Cara, isso nem foi escapodão dele. Perdeu completamente a grip, né? A punhadura do negócio. Ele tá... vai ter que se... Ele não vai conseguir atacar o próximo turno, ele vai ter uma ação de movimento só. Foi muito longe. Beleza. Squire número 1, que tá aqui. Ele desce também. Gellius. Fui mais rápido dessa vez. O que você faz? A Hell Knight correu lá pra dentro, o Tera tá indo pra correr pra você também. Tem uma galera chegando aqui por cima que você não tá vendo, né? Mas tá ouvindo barulhozinho daqui. Você pode andar 4 vezes se você quiser em linha reta, viu? Se você dá um ação de run. Musgo? A Zara, ela levou uma tocha com ela, cara? Levou. Vou ficar parado aqui. A Zara tem uma tocha com ela. Beleza. Você anda até aí e fica parado aí.
Beleza. Próximo a agir. Cadê a turn order? A iniciativa sumiu aqui. Desabilitei a iniciativa. Cara, eu vou desabilitar esse negócio aqui que faz essa iniciativa. Tirar esse script. Alguém lembra como tava a ordem? Não, ninguém lembra. Rola de novo aí, a gente continua como que tava. Eu sei que acho que a gente tava perto do nosso turno, mas não sei se a gente era o próximo não. Eu só tiro dois no dado. Não é justo. Começou outro combate. Tá mal hoje, hein, Fel? Tá. Isso tá fila 13. Mas eu não ia demorar muito pra agir. Vai deixar de ser daqui 15 minutos. Oi? Vai deixar de ser 15 minutos, é, né? É, já tá quase meia-noite. Porque a gente tem que parar. Já não quer interromper agora, será? Melhor? Pode ser. Já que a gente vai começar outro combate. Já que eu desliguei o negócio. Beleza, eu vou até deletar a iniciativa de novo. A gente rola de novo depois. Ficarem felizes aí. Pode ser rolado um 20. Quê? Tinha rolado um 20. Emprestável rolou um 20. Ah não, era emprestável. Ah, tá. Bem, eu tinha 19, vou ficar triste. Bem, pessoal. Ainda assim... Pode falar. Não, desculpa. Pode falar. Eu ia agradecer quem assistiu, mas pode falar primeiro, depois eu agradeço. Não, eu só ia dizer que ainda que o Max tivesse tirado 23, eu tinha tirado 5. Então se a gente fosse mover junto. Agora talvez não precisasse mais, pode se mover à vontade. Sim. É meio free for all. Bem, pessoal, muito obrigado por quem assistiu hoje. Obrigado pra quem nos seguiu hoje aqui no Twitch, é o Zero Fael, o Scruiser, o Eladrin Fangorn, o Sony Betrayer e o Higashi. Muito obrigado mesmo. Pra quem tá assistindo agora, né? Deixa eu ver se tem ao Anthrax, deixa eu ver quem tá mais aqui. O ArcDep, que tinha a gente mais cedo, o Gulho 22. Pessoal do YouTube também, o Paulo tava mais cedo. É que o YouTube não marca, por isso que eu tava aqui exatamente. Então tem o Paulo, tinha o André Carvalho que tá aqui mais cedo também. O Teus Carvalho tava aqui também mais cedo. O Gabriel apareceu aqui no começo do jogo, mas teve que ir embora mais cedo. O Marco Leite, o Rafael também. Francisco, o Foxlau também. Muito obrigado, valeu mesmo por ter nos assistido. E continuamos esse combate, né, a tomada da prisão oportunamente aí.